Noitada largada, a Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Senhores, muito boa tarde para você ligado na FAF TV. O nosso muito obrigado pelo carinho da companhia. Imagens belíssimas do Cristo de Palmeira dos Índios, cidade do Agreste, que hoje recebe um dos principais jogos do nosso futebol. O futebol alagoano que também vive e respira rivalidade no interior. O estádio Juca Sampaio hoje recebe Centro Social Esportivo CSE e a agremiação esportiva arapiraquense, o ASA, o clássico do Agreste alagoano. Hoje valendo vaga na grande decisão do Campeonato Alagoano É Massa 2024. Lógico, esse é o primeiro de dois jogos. O segundo será em Arapiraca. Lembro a você que essa definição ficou por conta dos quatro primeiros do nosso estadual. CRB e ASA tiveram vantagem, terminaram em primeiro e segundo, respectivamente, e por conta disso, decidem em casa. A única vantagem é essa. Em caso de igualdade na soma dos resultados, teremos pênaltis para decidir quem avança a grande decisão. Você já observa a movimentação, hoje promessa de casa cheia no estádio Juca Sampaio, você vê os jogadores do CSE e também do ASA no trabalho de aquecimento, o torcedor está aí embaixo de um sol escaldante, eita sol da gota serena, meu amigo, está em Palmeira, está em Arapiraca, está em Maceió, está em todo canto, a onda de calor não está brincadeira não, e é isso, é mais um ingrediente para esse jogo que começa daqui a pouquinho no detalhe que a FAF TV
vai mostrar pra você. É, meu filho, bota aí. Vale tudo. Vale colocar um pedaço de papelão, as bolas de sopro, tudo pra fugir do sol. Olha, papelzinho, tem revista, esse pedaço de papelão. Tá aqui, o cara tá de boné e de papelão. É pra realmente rebater o calor. Tá difícil o negócio, né, mole não. Contexto dessa partida é de muita rivalidade, como já falamos. Foi num jogo desse, por exemplo, que o CSE teve problemas com a justiça desportiva por conta de objetos atirados no gramado, atingiu um jogador do ASA, ele ficou ferido, o CSE foi punido, ficou algumas partidas sem poder ter o torcedor aqui no Juca Sampaio. Essa medida já foi revista, as recomendações da justiça desportiva foram atendidas, algumas adaptações no estádio foram feitas e agora ele está, digamos, a contento. Mas é claro, a gente também espera que o comportamento do torcedor fique a contento. Falando em torcedor, falando em jogo, falando em tudo que permeia esse duelo de semifinal, vamos ao estádio Juca Sampaio, direto pro gramado, onde está ele, o nosso repórter que tem a notícia na mira. Alô, alô, Paulo Lira. Boa tarde para você. Boa tarde para você, Henrique, para o Alberto, para todos que passam a curtir mais uma semifinal, uma decisão no Alagoana Massa 2024, hoje aqui no Juca Sampaio. Estava atento ouvindo você, concordo com a parte do sol, rapaz, um sol para cada um. Passou aqui protetor? Em Palmeiras dos Índios. Esqueci o protetor. Ih, então vai precisar de um pedaço de papelão também. Eu tô com o meu papelzinho aqui que dá pra fazer isso aqui. Principalmente nesse momento, porque eu estou de frente pro sol. Mas o torcedor também tem chegado em grande número, todos os ingressos vendidos. Uma grande festa será executada aqui pelo torcedor, principalmente o mandante, o CSE, que tá aqui atrás de mim. Torcedor que está muito confiante, né? O CSE vem muito bem nessa temporada, no campeonato alagoano é massa também. Muito bem na Copa Alagoas e ele lota as suas dependências. Torcedor do ASA também chegando aqui e dá pra ver aqui a alegria do torcedor e a gente espera e comunga com o seu pensamento em relação à questão do comportamento. Mas o policiamento também hoje já está aqui reforçado para que tudo ocorra tudo bem, até porque é uma grande decisão, é uma festa do nosso futebol. Falando agora das equipes, o Carlos Parreira, o Carlos Eduardo Parreira, o Parreira, técnico do CSE, coloca o mesmo time que atuou contra o CSE, ou seja, força máxima para encarar essa primeira decisão, com destaque para o Ibson Melo, craque no último jogo, tem feito a diferença para o tricolorido de Palmeiras dos Índios. Já o técnico Rodrigo Fonseca faz uma mudança até significativa. Ele hoje não vai contar como titular com Anderson Feijão. É claro que daqui a pouco você vai trazer toda a escala de arbitragem que hoje tem VAR novamente nessas fases semifinais e final do campeonato alagoano. Já tem o árbitro de vídeo e vai trazer a escalação do CSE e do ASA de Arapiraca. Outra coisa muito importante de dizer é que é realmente um dos maiores clássicos do futebol de Alagoas. Hoje, semifinal do Alagoano 2024. É massa! Boa tarde, Henrique! Boa tarde, Paulo Lira. Fuja do sol! Arrume um papelzinho maior, porque você é grande de tamanho e coração. Converso também com o nosso comentarista na tarde e noite de hoje, aqui direto de Palmeira dos Índios. Alô, alô, Alberto Oliveira, um grande abraço para você. O que devemos esperar desses dois times? É clássico, é jogo pegado, é disputado, tem muita história, tem muita vontade, mas também tem que ter estratégia. Afinal de contas, vale vaga em final de Alagoano. Ô, Alberto. Um abraço, Henrique, um abraço a todos que nos acompanham aqui pela FAF TV, um grande abraço para todo o estado, para Alagoas, para o Brasil e para o mundo que acompanha esse jogaço, esse clássico. A nossa distância de um trabalho feito na capital do estado talvez não tenha a dimensão da rivalidade que existe entre ASA e CSE, entre CSE e ASA. Não é só uma rivalidade futebolística, é uma rivalidade política, é uma rivalidade dentro da região agreste, é uma rivalidade das cidades, enfim. Nós temos, eu diria, sem exagero nenhum, Henrique, uma rivalidade tão
grande ou tão importante quanto o clássico entre CSA e CRB, CRB e CSA. É assim que se tratam Asa e CSE. Para você ter uma ideia, às vezes parece uma bobagem, mas o Tito, que ano passado defendeu o Asa, este ano defende o CSE. Mas quando o CSE anunciou a contratação do Tito, não fala, não se refere a que ele jogou no Asa. Então isso às vezes parece uma bobagem, mas dá a dimensão da importância do clássico e da rivalidade que existe entre Asa e CSE, entre Palmeira dos Índios e Arapiraca, dentro dessa região do estado e dentro do que se espera. Acho que é uma semifinal gigantesca, de muito equilíbrio e com um critério de um Asa mais consistente. Não e tanto, isso não dá vantagem ao Asa, porque o CSE também vive um grande momento. Para se ter uma ideia, o CSE venceu o Asa na fase de classificação, venceu o CSA e empatou com o CRB. Do lado de lá, a única derrota que o Asa tem é justamente para o CSE, porque ele venceu o CSA e venceu o CRB em Maceió, 2 anos após o CRB não saber que uma derrota no campeonato estadual. Então, é um contexto gigantesco e estou esperando uma final gigantesca, o Henrique Pereira. Ah, não tenha dúvida, a final será gigantesca, tanto quanto essa semifinal, que por tudo que nós falávamos já desde o começo da transmissão, carrega consigo uma enorme rivalidade, uma enorme tradição, sobretudo aqui na região agreste, na cidade de Palmeira dos Índios. Ao se chegar por aqui, né, a gente viu uma movimentação intensa, claro, de torcedores do CSE, torcedores do Asa que chegaram, foram pelo menos 3 ônibus que chegaram escoltados pela Polícia Militar. A rapaziada estava ali aguardando, né, a liberação para que pudessem adentrar no estádio, indo para o setor de visitante, e como a gente falou desde o início, que isso aconteça da forma mais tranquila, mais pacífica, mais comum possível, porque a rivalidade, ela precisa existir, ela é natural do futebol, mas a violência, essa definitivamente não, essa está acabando com o esporte. Tenho 2 recados para você, recados muito importantes, afinal de contas, meu amigo, o Campeonato Alagoano é massa demais, e a prefeitura está apoiando o nosso futebol e a galera vibrando com ele. Prefeitura de Maceió, cidade de todos nós. Daqui a pouco a gente vai conferir com vocês escalações. Hoje temos arbitragem de vídeo. Isso é importantíssimo, engrandece o nosso campeonato. Com certeza a federação está trabalhando para que nos próximos anos isso possa acontecer durante a fase de classificação, durante o chamado, né, a chamada fase de grupos, porque engrandece, dá mais confiança para os jogadores, dá mais confiança para os torcedores. Para os jogadores é também aquela chance, aquele momento de saber ser inteligente, jogar de maneira consciente e atentar para o seguinte, Alberto. Clássico, às vezes o sujeito se deixa inflamar pela torcida, pelo conhecimento da rivalidade, aí quer fazer aquelas coisas que existiam muito nos anos 90, que é aquela cutucada, aquela cotovelada, porque ele pensa, ninguém tá vendo. Meu amigo, os nossos repórteres cinematográficos estão tomando um sol para garantir essas imagens pro VAR. A turma tá olhando tudo. E o seu Laranjeira, que será o árbitro de vídeo, também. Então, é juízo, porque senão o bicho pega. Sem dúvida nenhuma. Acho que é muito importante que os nossos árbitros, primeiro, estejam comandando uma semifinal desse tamanho, assim como foi a semifinal de ontem.
Isso é a valorização do trabalho da arbitragem alagoana, que obviamente teve problemas ao longo da temporada, mas é uma arbitragem com erros mínimos dentro do campeonato, dentro de uma margem absolutamente normal de qualquer competição. Além disso, você tem um trio de muito peso comandando o jogo, o Denis Ribeiro Serafim, que tem se destacado nacionalmente, a Brígida Cirilo, a nossa árbitra FIFA. Também temos o trabalho do Maxwell Rocha, que é outro árbitro integrante do quadro da CBF, e o João Paulo, o Carlos Vitor, que é o quarto árbitro, também nessa condição de fazer esse trabalho aqui. Na verdade, o Denis Ribeiro, a Brígida e o Pedro Jorge, que é o árbitro mais experiente que nós temos no quadro nacional e no quadro de Alagoas. O João Paulo como quarto árbitro. E aí no VAR, o José Ricardo Laranjeira, que participou claramente de cursos da CBF, integrou equipes de trabalho do VAR. Esse Juan, tem um currículo. Tem um currículo patrão em relação a isso. O próprio Juan Luiz Barros, além de um assistente muito qualificado, também um cara que trabalhou especificamente essas situações de VAR. E o Márcio dos Santos Oliveira, que ontem, inclusive, estava no jogo do CRB, comandando o jogo do CRB. Então você tem essa troca de árbitros viverem a experiência de campo e interagirem com o VAR e no outro dia fazerem o contrário, estarem trabalhando na situação da intervenção, da orientação do VAR por alguns, por algumas situações. E ainda tem o Márcio dos Santos, que também é um outro grande árbitro que integra essa equipe do VAR. Então, o que eu sempre desejo à arbitragem, não seria diferente para a arbitragem alagoana, é que eles possam legitimar o resultado do jogo. É o melhor que a gente pode desejar e falar para a arbitragem, é que o resultado do jogo seja legitimado pelo trabalho de todos eles. Sem sombra de dúvida que a arbitragem faça um bom trabalho, possa passar despercebida. Vamos voltar para o campo de jogo para mais um rápido. Olha, rapaz, que coisa linda. Dona menininha, como é que a senhora tá? Tudo certo? Olha, um filho ali do lado, conversando. Meu amigo, cidade do interior, às vezes as construções se elevam em relação ao nível do estádio e a gente tem camarotes particulares, praticamente assim, assistindo a grandes partidas de futebol. No estádio Juca Sampaio, aqui em Palmeira, não é diferente. Quanto custaria esse camarote, hein, Henrique? Esse é VIP dos VIPs, é que nem a menina do Big Brother. Brasil do Brasil, VIP dos VIPs. Paulo Lira, galera do Asa chegou. Zoadê tá grande aí dentro do gramado, hein, Paulo Lira? É verdade, a festa, né, dos torcedores, tanto do CSE quanto também do Asa. Agora eles se provocam, mas tudo dentro da normalidade. Muito legal essa rivalidade mesmo, né? E a gente já passou. E só fazendo um adendo em relação à arbitragem, o Pedro Jorge tem 27 anos de arbitragem. E essa semana, toda essa arbitragem alagoana foi para Recife para fazer o teste físico. Infelizmente, nós não temos uma pista aqui adequada. E aí se juntam com a arbitragem pernambucana e fazem aquele teste físico da CBF. Isso ocorreu essa semana. Eu estou aqui na boca do túnel esperando o treinador do Asa, o Rodrigo, também o Parreirinha, os dois. Quando saírem, eu vou interromper o que vocês estiverem falando para que a gente possa ouvir os treinadores desse grande jogo. Prioridade é sua, meu querido. Tenha certeza disso. CSE e Asa que chegam a esse jogo de semifinal após uma campanha bem sólida dentro do Campeonato Alagoano. Na primeira fase, o Asa venceu o Cruzeiro. O time do CSE começou tropeçando diante do Muricy, mas na segunda rodada, o CSE já mostrou que viria para fazer um bom campeonato, vencendo esse próprio Asa pelo placar de 2-0, no clássico aqui mesmo no Juca Sampaio, né? Como sempre foi o clássico lá da confusão, aquela coisa toda, né? Como é que chama aquela tinta de... É a tinta... Fumaça, né? Fumaça. Fumaça. Aí o Caba pegou uma lata daquela, achou por bem em jogar
dentro do campo, não joga. Aí não tinha como não punir. Não tinha como não punir. Mas aí depois recomendou: aumenta o alambrado, protege o túnel, bota túnel. Tudo isso foi atendido. Voltamos a ter torcedor aqui no Juca Sampaio. É só se comportar. Se comportar, vai estar no estádio o tempo todo. Aí na terceira rodada, o Asa empatou com o Coruripe em Arapiraca. O CSE empatou em Penedo com o Penedense. Depois o CSE foi a Maceió, empatou com o CRB por 1-1. Esse jogo do Campeonato Alagoano, no meio de semana desse mesmo duelo, ele havia vencido o CSA. Na verdade, o jogo foi no meio de semana. No fim de semana, ele já havia vencido o CSA pela Copa Alagoas. O Asa venceu o CSA por 2-0, jogando em Arapiraca. Na rodada 5, o Asa venceu o Penedense fora, 2-1. E o time do CSE empatou com o Coruripe em 1-1. Na sexta rodada, o Asa empatou com o Murici 2-2. O CSE venceu o Cruzeiro jogando em Arapiraca. Inclusive, foi esse o jogo que rebaixou o Cruzeiro. E na sétima rodada, tivemos a vitória do Asa contra o CRB, 2-0. E a vitória do CSE contra o time do CSA. Jogadores entrando no campo. Treinador do Asa aqui, viu? Comigo o Rodrigo. Rodrigo, vai. É uma grande decisão, é uma grande rivalidade, é uma outra competição agora. O que esperar do Asa? E, inclusive, fala um pouco dessa mudança de não ter colocado o Feijão como titular. Boa tarde. Olha, sabemos a dificuldade do jogo, vamos enfrentar um grande adversário, porém temos que impor o nosso jogo e buscar o resultado. Mantivemos a equipe que vem jogando por critério, né? E vamos aguardar as oportunidades de fazer alguma situação de mexida. E essa rivalidade é excelente, né, para uma partida de futebol? Sem dúvida nenhuma, né? É salutar, é saudável, né? E que ela fique apenas dentro do campo. Obrigado. Treinador Rodrigo Fonseca batendo um papo com a gente. Vou esperar agora o mandante, o Parreirinha, e eu volto a chamar vocês. Perfeito, PL. Perfeito, PL. Qualquer coisa, já entra, já fala. Muito barulho lá no campo de jogo, junto do nosso repórter Paulo Lira. Bom, o Asa já tá lá. O Asa já tá lá, né? Enquanto que o CSE não entra, não entra no campo de jogo, vamos dar uma olhada nos gols do jogo entre Murici e CRB. O Galo saiu na frente, ganhando de virada lá no Zé Gomes da Costa. Vamos dar uma olhada. Você vê que o Murici começou com tudo e já fez 1-0 nessa jogada. Cruzamento do Lima e cabeçada do Dinda. Eram 10 minutos de jogo, né? E aí o CRB colocou o bloco na rua. Mike empatou nesse chute de fora da área. Passe do Rômulo e finalização rasteira, forte do Mike. E depois, rapaz, o Caba já veio do Japão e já veio fazendo um bocado de coisa em favor desse CRB. Depois ajudando GG. Tava falando do Caio, né? O Caio fez um bom jogo de novo, ajudou o CRB lá no jogo de Copa do Nordeste. Ajudou a movimentar esse meio. O CRB estava com menos um durante todo o segundo tempo, mas mesmo assim ganhou o jogo, Abel. O CRB começou muito sonolento e depois virou por completo a situação. É isso aí. Quem também busca buscar e virar por completo a situação, jogando dentro de casa, é o técnico Carlos Parreira, que já está com o Paulo Lira, hein, Pele? É verdade, já está aqui por aqui, já subiu. Parreira, é uma nova competição, muita zoada aqui, o torcedor faz a festa, mas isso é importante pela rivalidade, é uma outra competição. E me fala também dessa tua escalação, que mantém basicamente a base que atuou contra o CSA. Boa tarde. Boa tarde a todos. É uma outra competição, né? É, cada jogo agora é uma final, encarado como uma final de campeonato. E uma mudança só no time, só a volta do Ítalo, que já vinha jogando, né? Ficou fora alguns jogos e agora está de volta na equipe. Obrigado, Parreira. Valeu. Vai lá, muito sol. Está todo mundo perfilado. Vai acontecer agora a execução do hino nacional. É o protocolo da Federação Alagoana de Futebol, Henrique. É. Mais uma vez aí a gente vê a festa da torcida. Mas mais uma vez a gente vê... Com todo respeito, né? É, beleza, é ação do Dia da Mulher, a mulher precisa ser valorizada. Mas tem gente que não tem que estar ali, né? Tem gente que não tem que estar ali.
ali é lugar para jogador, é lugar para comissão técnica, não é, enfim, não é. Vamos lá, vamos escalar as duas equipes, vamos começar com o time da casa, vamos começar com o CSE, que vai a campo com o goleiro Pedro Campanelli, camisa número 1, 2 para o Thales, 3 para o Diego, 4 Ítalo, meia dúzia Gilmar, no meio campo 5 Trindade, 8 Claudevan, 10 Luiz Fernando, adiantados Edinho com a 7, Índio com a 9, Ibson Melo, o artilheiro, tem a camisa 71, esse é o time do técnico Carlos Parreira, que enfrenta o Asa no clássico do Agreste. O Asa que vai a campo com o goleiro Bruno Pianissola, camisa número 1, 22 é o Paulinho, 15 o Rony Lobo, 13 o Benê, meia dúzia o Gabriel, fechando a defesa. O meio campo tem 8 Aleph, 7 Colina, 19 Didira, Wesley veste a 20, o Cleilton tem a 16 e o 29 é o centroavante Flávio Souza. Assim montou o Asa o técnico Rodrigo Fonseca, meu caro torcedor, meu caro Alberto Oliveira. Os homens do apito estão aí. A gente falava deles há pouco, posando para a foto oficial com os capitães. O Ibson do lado do CSE, o Didira do lado do Asa. Tênis Ribeiro Serafim, um dos árbitros mais credenciados do nosso estado, é o central de hoje. Será auxiliado pela Brigida Cirilo, pelo Pedro Jorge. O João Paulo dos Santos será o quarto árbitro. Essa é a rapaziada que trabalha no gramado. Novar, o assistente de vídeo. Temos José Ricardo Laranjeira no comando dos trabalhos, Juan Luiz de Barros e Márcio dos Santos serão os auxiliares dele. Equipes no gramado, jogadores em processo de aquecimento, todo mundo escalado, arbitragem definida. Paulo Lira agora vai ficar verde e vermelho com toda essa fumaça. Alberto Oliveira, o que esperar desse jogo que já vai começar, Alberto? Já vai começar essa grande partida. Acho o Asa mais consistente como equipe. É um time mais coletivo. E o CSE tem capacidades individuais, jogadores em grande fase que podem decidir a partida. Eu me refiro ao goleiro Pedro Campanelli, ao próprio lateral Thales, o Luiz Fernando, o Edinho e o Ibson Melo. São jogadores que resolvem individualmente. Não que o CSE não tenha capacidade coletiva, mas é um time que tem se destacado pelo poder de definição de alguns jogadores. No lado do Asa, você tem o Bruno Pianissola, você tem o próprio Gabriel, que é um jogador que tem chamado atenção, não só no campeonato, mas de outras equipes, inclusive de outros estados. A dupla de volantes Colina e Aleph é uma dupla muito consistente. Didira jogando fino da bola. E o Flávio Souza, que chegou para qualificar esse ataque alvinegro. Então, um jogo de um time mais coletivo, entendo que é o Asa, contra um time que tem valores individuais de muito destaque, que é a equipe do CSE. E como você falou de temperatura, de fumaça, do clima do jogo, eu não sei se o Paulo vai perguntar, mas será que o Denis Ribeiro Serafim usou protetor? A área dele é mais resistência, viu? É, capilarmente ausente. Ausente. Com certeza, viu? Com certeza, o Denner deve ter gastado ali, naquela carequinha, quase um tubo. É isso aí. Muito bem, tudo definido. Denis Ribeiro Serafim já vai arrumando ali o seu cronômetro e autoriza. Está valendo o futebol na tela da FAF TV. Vamos juntos, torcedor. Primeiro jogo, Campeonato Alagoano é massa. É aqui para você, no detalhe da FAF TV. Primeiros movimentos, tentativa do Thales. Corte feito pela marcação. Disputa aqui pela lateral esquerda, tá o Luiz Fernando. Acabou que a falta foi marcada em favor do CSE. Descida ali pelo lado esquerdo, passe errado, recuperação. Deu de graça o presente, o CSE fica com ela.
Começa tudo aqui atrás, o time tricolorido. Esse aí é o zagueirão Diego. Passa para o Campanelli. Campanelli buscando o jogo com Trindade. Trindade volta o compasso. E o Diego volta de novo no goleirão. Pedro Campanelli, um dos destaques do CSE nesse Alagoano 2024 é massa. Tentativa de investida ali pelo lado direito. Acabou forçando a barra o atleta alvinegro. Bola em favor do tricolorido. Lembrado a você que nos acompanha na FAF TV, deixe seu comentário, curta a nossa transmissão. É, tem gente que fala, já falou, porque eu falei do povo dentro do campo, né? É uma questão para quem diga, ah, deixa o povo e tal, mas pô, protocolo é protocolo, né? Vem Luiz Fernando. Passou bem pela marcação do Didira, ligou do lado esquerdo, cruzamento, olha o Ibsen, uma testada, passa perto, mas vai à esquerda do Pianissola. Chega o CSE com 2 minutos de jogo. E sempre com ele, o cabuloso Ibsen Melo, que tem feito de gol no campeonato, não tá no gibi. Só partida passada, anotou 2. Tá na briga pela artilharia da competição. É, camisa 71, Ibsen Melo caiu como uma luva nesse time do tricolor. Pianissola despacha. Mas tenta começar o jogo aqui na meia esquerda. Wesley volta essa bola. Complicado ali pro Rony, complicou demais, recuperação do Edinho, chance do lado esquerdo, cruzamento, tira de novo a defensiva alvinegra, a bola ainda fica viva na entrada da área, Colina solta, tira essa bola de cabeça, o Gilmar acompanhava, preferiu deixar sair, lateral pro CSE. Passamos da marca dos 3 minutos. Vale vaga na grande decisão. É o primeiro de 2 jogos. Tentou passar ali no meio da marcação. A defensiva do Asa rasga de qualquer maneira. Está de presente aqui para o Campanelli. Qual é o Diego? Briga ali o Índio. Thales volta no próprio Diego, tem a opção do Ítalo Rogério com ele. Recebe o camisa 4 do tricolor. Ele despachou essa bola pelo lado esquerdo, tentava a ultrapassagem do Edinho Samurai. Essa bola acabou indo direto para fora. Tem muita pressa não, seu Paulinho, para cobrar ele lateral. Vê que atrás dele tem um banco de reservas do Asa. Inclusive, daqui a pouco a gente vai passar para você as opções. As opções que tem os dois times no banco de reservas. O jogo parou por quê aí, Pele? O Bruno caiu ali. O goleiro do Asa, né, o Denis Ribeiro Serafim foi lá, já chamou o departamento médico para atender o goleiro do Asa. Eu não vi nada que desabonasse ali, uma condição, né, que colocasse ele em risco, mas ele está caído e eu não sou médico. O médico são aqueles que estão lá atendendo o goleiro do Asa, parado o jogo aqui no Juca Sampaio. Me tira uma dúvida, o seu Rodrigo Fonseca está conversando com os jogadores? Muito, muito mesmo. Ah, então está justificado. Tá justificado. Ele deve ter observado alguma coisa que não estava no script e tentou corrigir logo cedo. É o artifício do futebol. Vamos aproveitar para colocar para você na tela a disposição dos jogadores do banco de reservas das duas equipes, começando com o time do CSE. O banco do CSE tem o Sucuri, goleiro camisa 12, 11 o Giovani, opção para frente, o 17 é o Caio, 13 o Murilo, 14 o Pinheirinho, lateral direito, 15 para o Recife, 18 o Jefferson, 18 Érico Júnior, 19 o Dito, ex-jogador do Asa, assim como o Sucuri, 20 Mel, Tener, camisa 21, Talisca, 22, são as opções do Carlos Parreira do banco de reservas. O Fonseca tem quem?
Vou mostrar para você também. Flávio Henrique, camisa 12, 2 para o Everton, 28 para o Miguel, 5 para o Zé Wilson, 26 o Jean-Peter, 25 Bruno Menezes, 4 para o Rômulo, 21 para o Cachito, 10 para o Anderson Feijão, 18 é o Rafael Saião, 11 o Edilson, 9 o João Cabral. Esse é o banco do Asa à disposição nesse primeiro jogo de semifinal. Caberia a paralisação, que o Asa dá uma forçada para isso, porque o Asa, em dois lances consecutivos, permite que o CSE roube a bola em passes errados do Asa. Então, um reposicionamento, uma correção nessa saída de bola para que o Asa não sofra desde o começo do jogo. Observação aí do Alberto Oliveira. Essa tentativa de ajustar o time do técnico Rodrigo Fonseca. Lateral cobrado pelo Gabriel. Se joga como pode ali o Thales. Evita que a bola chegue no centroavante do Asa. Com o cartão Azul é benefício de montão. Acesse o site azobenefícios.com.br e descubra o que é ser completão com o melhor cartão de vantagens do Brasil. Aí o Thales caiu, pediu falta, nada a marcar, segue o jogo. Gabriel acelera, solta no Didira. O Didira aciona mais à frente, tenta o cruzamento. Corta de qualquer maneira ali, ele chegou para ajudar o Edinho. Olha o baixote, Edinho tira ali, ajuda, consegue, fica com ela, insiste o Colina, roubada de bola. Olha o Didira, caiu, pediu a falta, ela segue, o Bololô, batida pro gol! Jogados 8 minutos da etapa inicial. Coincidência ou não, depois da conversa do Rodrigo com os jogadores, o Asa foi à frente, chamou a responsa pelo lado esquerdo, a bola ficou ali no meio, bate e rebate, tira que eu tiro, chuta eu não chuto, a bola no final das contas se ofereceu para o Alaf, que do meio da rua soltou a paulada, uma lapada sem chance de defesa para o goleiro Pedro Campanelli do CSE, gol confirmado pela arbitragem, gol do Asa no Juca Sampaio, tá na frente o Alvinegro, ô Alberto Oliveira. Um gol construído pelo Asa, sendo construído por dentro, por uma jogada derivada do Didira, até ficou uma possibilidade até de um pênalti em relação ao jogador. A arbitragem deixou o lance seguir e aí vem a finalização do Alef. E olha que coisa, viu? O jogo passado em que o CSE venceu por 2-0, o Alef foi um jogador que acabou sendo agredido, que foi ferido naquele incidente. E hoje a resposta dele foi chutando a bola para dentro do gol e abrindo o marcador, sai na frente o Asa antes dos 10 minutos. O Asa se mostrou gigante nesse momento. Ah, sem sombra de dúvida, o cara Alberto Oliveira, que coisa. Olha lá, olha. Sobrou para o Alef, ele meteu uma paulada no meio da bola, ela ainda ganhou uma curva no final, vencendo o Campanelli. O Asa tá na frente ao vivo, Paulo Lira. Segundo gol do Alef no Alagoano é Massa 2024, camisa número 8 do Asa. Olha o Gabriel tentando também, essa, o Campanelli tava inteiro, ficou com ela. Alagoano 2024 é Massa, é aqui na tela da FAF TV com você. Alagoano 2024 é Massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. 10 minutos desse primeiro tempo. Santa conversa, né, pro time do Asa. Ajeitou demais e vem de novo.
Didira, cruzamento. Diego tirou estranho. A bola sobra ali no Claudevan. Chama Luiz Fernando. De novo o Claudevan tentando construir o jogo desde o campo de defesa. Opa! Pegaram o Edinho ali. E cabe um cartãozinho, não cabe não, Paulo Lira? Cabe sim, já aplicado pelo Denis Ribeiro Serafim para ele, 22, Paulinho do Asa. Esse é o cartão batom na cueca, Alberto Oliveira. O cartão necessário e do árbitro que não negocia situações dentro do jogo. 10 minutos de partida, coube um cartão, é a primeira falta do Paulinho, mas é uma falta para amarelo, cartão está aplicado. Correto, portanto, seu Denis Ribeiro será. CSE tenta responder com Luiz Fernando. Inverte a parada, busca o Gilmar, ele escora de cabeça. Chega Paulinho, tira dali. Mais de 11 mil aparelhos conectados. Nosso muito obrigado pelo carinho da companhia. Você ligado na FAF TV. Daqui a pouco a gente vai dar um giro nos nossos comentários. Muita gente falando aqui. Bom demais ver a força do futebol alagoano, a força do futebol do Agreste, a força de Asa e também de CSE. Tales chamando o Índio, tabela feita. Aí não quis saber de brincadeira por ali, o Wesley mandou pra galera. E como tá lindo o estádio Juca Sampaio, né? Lotado, clima e ambiente de clássico, de semifinal. Grande presença do torcedor de Palmeira, principalmente, e também do torcedor do Asa, vindo de Arapiraca. Isso abrilhanta ainda mais esse jogo que é cercado de história. Luiz Fernando. Bonita finta na primeira, tirou do Gabriel, também tirou do Wesley. Sai jogando para o time tricolor. Trindade. Edinho tem a opção do Claudevan no passe curto, ele prefere conduzir. Abre a criança aqui na destra, recebe o Thales, ele é bom no apoio. Abre ainda mais para o Índio, ele olha para dentro da área, cruzamento. Bola vem a meia altura, insiste ali o Thales, está com ela, tenta jogada individual. Vibra o Gabriel, tira dali. Gabriel, que é um dos grandes nomes do Asa nesse começo de temporada, né? Começou o ano meio desacreditado, mas depois, meu amigo, ele se firmou ali, tá voando. Fiz um ótimo jogo de Copa do Brasil, inclusive contra o Internacional. E tá aí pintando como um dos destaques do Asa, que terminou a primeira fase na segunda colocação. Por isso, é a vantagem de atuar em Arapiraca, no segundo jogo do Ceará. Henrique. Ao vivo. Gabriel Feliciano, tem 22 anos, começou sua carreira atuando no Palmeiras, lá de São Paulo, 2014, no Sub-13. Olha só, passagens pelo Figueirense, Curitiba e Grêmio São Carlense, se transferindo para o futebol alagoano para defender o Asa. E você falou do Internacional, dizem lá para as hostas de Porto Alegre que o Inter está interessado nesse jogador do Asa, Gabriel. É o Feliciano, 22 anos, lateral esquerdo. Se mostrou um atleta interessante, né, Alberto? Aí é natural que o pessoal olhe e diga, opa, onde é que está esse menino? Apanhar a piraca? Vou passar a olhar ele direitinho. Pelo menos monitorar, né, Henrique? E observar o que o Gabriel tem jogado, o que o Gabriel tem procurado ao longo da temporada. Isso mostra acertos da equipe do Asa, trazendo um jogador com essa qualidade. Jogador com uma base muito boa, vinda do Palmeiras, como o Paulo Lira bem se referiu, e que vem realmente se destacando no campeonato. Forte candidato a ser um dos melhores laterais ou o melhor lateral da competição. Quase insiste, nova bola colocada dentro da área, afastou por ali a defensiva, corta de novo, era o Gilmar na contenção. O Asa começa aqui no campo de defesa, lado esquerdo, o Wesley tenta descer a ladeira, chama o Gabriel, centraliza a parada. Buscava por ali o Flávio Souza, o Asa insiste, a abertura para o Gabriel com liberdade, ele tenta fazer o breque, chega o Índio na marcação e paga geral, hein? Olhou para dentro da área e disse, sequelado vocês aí! E mandou direto pela linha de fundo, é escanteio para o Alvinegro. Na marca de 15 minutos desse primeiro tempo aqui no estádio Juca Sampaio.
Denis foi lá, conferiu. Tá no quarto de ciclo, tudo certo. É o que? A bandeirinha? Ajeitou. Mande aberto. Gabriel tá ali aguardando a autorização da cobrança. Vou ver o detalhe, como o torcedor tá contra o sol. Cruzamento na área, afasta até. Defensivo da equipe do CSE. A imagem que a gente viu muda aquela frase conhecida, não basta ser pai, tem que participar. Sim. Aí é, não basta transmitir, tem que participar. É, porque parece um colega radialista, foi um, né, colega do rádio que fez a mudança ali da bateria. É verdade. Mata no peito ali o Gilmar, põe ela no terreno, tenta acionar o Edinho, chama o Claudevan, põe na frente, recuperação alvinegra. Olha o Wesley. Segura a criança. Volta o jogo no círculo central, tá ali o Colina. Paulinho. Aleph. Se passa, era problema, hein? Mas se antecipou bem a marcação do CSE, tirou dali. E o colega de imprensa ainda fez. Tá joia, viu, Júlio? Segue o jogo. Essa aqui eu conheço, tá tudo certo. Dando um pulo no nosso YouTube. Temos aqui, ó, o perfil Sander Leite, o Flaco. Mesa tenista. Olha, mesa tenista tóxico, 15. Danilo Felipe Anderson Silva. Tem o Trescol, tem o Pablo, o Genilson Silva, que está aqui em Palmeira dos Índios, dizendo, tô ligado na FAF TV, manda um alô para a gente aqui de Palmeira de Fora, no bairro de Palmeira de Fora. É, legal. Somos mais de 12 mil aparelhos conectados. O Guilherme Kevin fala, Henrique, manda um abraço para o meu tio lá do Japão. Esse não é seu tio não, viu? Mais um abraço para você, viu, seu Guilherme? Abraçando também o Gabriel, rapaz, o Gabriel do GE Alagoas, né? O Gabriel Diniz está ali com a Thaís Florino, palmeirense, Thaís Florino. Grande Thaís, um abraço para essa dupla ligada também na FAF TV. Eles e o Papadinha, o nosso querido Evaldo Guedes, também acompanhando o jogo direto aqui do estádio Juca Sampaio. Quase 20 minutos. É só o primeiro tempo aqui em Palmeira. O Asa está na frente, 1 a 0. Graças a Deus que o Papadinha está bem, né? Deu um susto na gente ontem no retorno. Poxa, de Muricy. Foi. É, foi bater na UPA, mas Papadinha, ótima recuperação para você, seu Evaldo. E nessa semana estaremos juntos, viu? Oi, muito bem. Foi que houve? Esqueceu de tomar o remédio? Foi da pressão? Ih, depois tu conta. Oficamente. É melhor, tá bom. O time do CSE avançava. Avançava porque o Trindade acabou sendo derrubado. Falta boa para cobrar ali do lado direito. Luiz Fernando arrumando com carinho a menina para colocar lá dentro da área. Kidira vai ali, dá aquela catimbada. O Piano e Sola tá preocupado, chamando a atenção de todo mundo. Olha o Arnaldo Oliveira ali, ó. Você vê a tensão no rosto de todo mundo. Estratégia do CSE é estar com todo mundo antes da meia-lua. Agora sim vai começar a movimentação. Luiz Fernando, toque de cabeça. A bola passa à esquerda do Piano e Sola e vai para fora. Recado para você da Prefeitura de Maceió. É, apoiando o nosso futebol e a galera vibrando como vibra com um golaço. Campeonato Alagoano é massa. Também você vê aqui na tela da FAF TV. Galera do Asa ali no... Deixa eu passar. Um calor desse, hein? Índio escora de cabeça. Luiz Fernando, bonita vinda de corpo. Se apruma, faz o giro, toca no Trindade. Outro que tem bom domínio da criança, preferiu acalmar a situação, voltou com o Diego. Italo Rogério voltando com o Piano e Sola. Foi engraçado porque o Asa tomou uma pressão no começo do jogo, né, Alberto? Depois a conversa, o gol. Aproveitou, lógico, aquele afã, né, aquele momento de
subida de energia, aquela coisa toda, mas depois a partida voltou a ficar com mais posse de bola por parte do CSE e o Asa esperando. É, o Asa diminuiu um pouquinho, né? Baixou um pouco a marcação, mas o CSE também não consegue dar ao jogo aquela intensidade que ele necessitaria. Então é um jogo ainda muito de respeito, muito estudado. CSE com mais posse de bola, mas efetivamente, por exemplo, o goleiro Bruno ainda não trabalhou, né? As duas finalizações foram por fora e com ele no lance. Então é preciso que o CSE, para crescer no jogo, dê uma incendiada, dê um susto, aperte um pouco mais o Asa. O Asa está numa zona de conforto interessante, com a vantagem e com linhas mais baixas, né? Podendo explorar essas transições de velocidade. Há quem diga que isso é clichê. Eu acredito que não é. Mas o CSE sentiu o gol? Sente. Sente porque está em casa, começou melhor. E você sair perdendo em casa, você baixa a moral da torcida, o estádio fica mais dentro de uma situação que o Asa gostaria que estivesse. Há uma motivação da torcida do Asa maior. Então, é tudo isso que o CSE precisa reverter. E nesse ambiente, ele sente o gol tomado logo no começo do jogo. O Asa tenta de novo. Wesley faz o toque, acaba não sendo tão na medida. Recuperação do CSE, mas que já devolveu o presente. Acompanhando o nosso trabalho aqui pela FAF TV, o nosso querido Agapito Santana. Grande H. Assessoria de comunicação lá do Coruripe, do Hulk. E ele tá mal lá em Coruripe, né? Tá mal. Ô, lugar feio. Beira da praia. E tá assistindo ao jogo, nos assistindo ao lado da sua esposa, a Jéssica Suelen. Muito bem. Seu Agapito, dona Jéssica, aquele abraço. Agapito Cabra. Bom. Um dos queridos da comunicação alagoana, não só pelo trato com todos nós, mas pela qualidade nos serviços que presta. Jogo brigado ali no setor do meio campo, bola fica com o Asa. Faz bem o pivô ali, o Flávio Souza. Bola quase que chegaria no Didira, o Cleiton avança. Kellington, na verdade, né? Por que eu tô falando do cara aqui? Kellington. Kellington que é lá da Viçosa, né? Terra do Júlio Viçosa. Lembro que ele contou pra gente um pouco da história num duelo de Copa Alagoas. E ele falou que foi descoberto pelo próprio Júnior num jogo, sabe daquele jogo de X1, né, de futebol amador? Viram potencial no menino, deram oportunidade para ele e aos poucos ele vai conquistando o próprio espaço. Não é titular porque o Júnior Viçosa chamou ele para jogar. Não, é por mérito, né? No entendimento dos treinadores que o Asa tem hoje, observando esse elenco. E ele sofreu a falta, falta boa, falta perigosa em favor do Alvinegro, quase na marca dos 25 desse primeiro tempo aqui no Juca Sampaio. Gabriel e Didira próximos da criança. Muita gente de branco ali no pagode do CSE. Vem Gabriel. Aí desse jeito, né? Muita produção hollywoodiana para absolutamente nada. Campeonato Alagoano é massa. É aqui na tela da FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Vem o CSE, tentativa ali pelo lado esquerdo, cruzamento dentro da área, afasta de qualquer maneira por ali o Rony Lobo. Ele tenta a ligação direta, a bola parte na marcação, bateu por último em quem? Bateu por último no Flávio Souza. Valdiene Ramos. Welton Santana pedindo um alô para o Pedro e para a dona Sâmia e também para a dona Vânia e o seu Sandro, que são os sogros dele. Andréa Tavares, é a esposa do Bruno Dionísio, também na Palmeira de Fora. Alex Maia está no Mato Grosso, rapaz, que legal. A FAF TV levando o futebol, o nosso futebol, para todo o Brasil.
Teve aqui um recado que estava lá de São Paulo. Muita gente. César Batista e Maciel no Honda no bairro. Xandão Monteiro, Ulisses Coutinho, Márcio Silva, muita gente ligadinha na FAF TV. O nosso muito obrigado pelo carinho da companhia. Somos mais de 13 mil aparelhos conectados, meu caro Alberto Oliveira. Muita gente prestigiando o clássico do interior. Muita gente. E aqui em Palmeira dos Índios, o Isaac Pai. Sim, pai do nosso querido Isaac. Mansão. E o nosso Isaac Simões no Rio de Janeiro. Depois cobre do Isaac o endereço daquele passaporte lá que ele tinha dentro naquele dia. Por aqui vem o Flávio Souza, ele segura a criança. Opa, não, que é isso? Ajeita aí. Não é assim não, é. Cadê? É, futuca. Futuca aí. Já pensou? O time do Asa avançava, o jogo parou, 26 minutos. É o campeonato alagoano, né, massa? Olha aí, ó, subiu o pano do lado de cá. Para a posição do Flávio Souza. Tem muita gente que acompanha, né, o futebol de Alagoas, sabe? Teve uma mudança na percepção, né? Muita gente entendendo, ué, não era do outro lado. É justamente para alinhar tudo para o VAR. A gente tenha de maneira mais precisa a estrutura do gramado para que tenhamos as melhores imagens para você. Um abraço para o Samuel, regateando o Samuel. Também ligado na FAF TV. Sim. É só dar um toque. Aí tá certo. Valeu, queridão. Nossa equipe de suporte veio aqui nos dar um apoio. Thales avançando ali pelo lado direito. Foi inteligente agora o Thales. O Thales estava sozinho. Tinha três para cima dele na marcação. Ele estava próximo ali da linha de fundo e disse, ué. Ó, o Y fez a graça. Adiantou muito não. Mas fez ali a graça dele. Aí no final o Thales olhou e disse, ué, tô com três aqui me marcando, vou tentar ganhar o escanteio. Tentou e conseguiu. Escanteio pelo lado direito, Luiz Fernando de perna esquerda, sempre ele na bola, levantamento, Pianissola fica com ela. Como é aquele torneio que é um contra um? X1. X1. No X1 ele levaria a galera à loucura, né? Ah, sem dúvida. Mas no final tem que fazer o gol também, viu? Olha o Asa, olha o Didira, esqueceu da bola, soltou a chance pra fora, Flávio Souza! Que chance teve o camisa 29 do Asa, na metida de bola pelo lado direito, toda a defensiva tricolor estava desorganizada, o Didira passou para ele dizendo, vai menino, faz teu nome, ele bateu mal demais, pede uma grande chance, o CSE tentar responder, jogada pelo lado esquerdo, Luiz Fernando ameaçou o cruzamento, volta para o Gilmar, sacudiu dentro da área, corta por ali, de qualquer maneira o Rony Lobo, que chance teve o Asa para ampliar o marcador, chegaram 2-0. Esse tem que botar na conta dos gols perdidos, Alberto Oliveira. É, mais do que botar nos gols perdidos. Esse é um lance que pode, por exemplo, lhe tirar de uma decisão de título, lhe tirar de um calendário. Esse é um gol perdido e que precisa ser cobrado do Flávio, perder um gol desse tipo. É claro que o cara está dentro de campo, é o ambiente do jogo, mas numa semifinal, você jogando fora de casa, um clássico, e ganhando o jogo de 1-0, podendo ampliar para 2-0, não dá para perder um lance como esse, Henrique. Ô Henrique. Ao vivo. E o Flávio, ele é o vice-artilheiro da competição, com 3 gols, né, no campeonato Alagoano é Massa. O artilheiro é o Anselmo Ramon, com 4 gols. E você falava do Keliton, também conhecido como Chudo, quando ele vestiu a camisa do Asa, preferiu colocar o seu nome, Keliton, e é Keliton da Conceição, tem 23 anos, é jogador do EFF Sport. Começou jogando lá em 2019 pelo Sub-20, depois passou pelo profissional, teve uma rápida passagem, apenas 4 jogos pelo Central de Caruaru no Campeonato Pernambucano,
mas voltou para o FF Sport e em 2024, quer dizer, aquela história que você contou do Júnior Viçosa, é porque no intervalo de 2022 para voltar a jogar em 2024, ou seja, em 2023, ele não atuou em equipe alguma, estava justamente jogando X1, aquele 1 contra 1 lá para o lado de Viçosa, daquela toda a região onde esse esporte é uma febre. Aí foi quando o Júnior Viçosa disse: vem para cá, e aí ele conseguiu fazer esse contrato com o Asa em 2024. O Keliton Conceição, garoto de 23 anos. A bola está parada porque tem jogador do Asa sendo atendido ali. Muito bem, muito bem. É, rapaz, me parece que na jogada ali sobrou um braço. Na disputa de bola não vi como maldosa, mas levou a pior ali o Colina. Colina tá precisando sair do campo e fatalmente vai voltar de toquinha. É, eu acho que abriu, viu? É, possivelmente vai precisar ali passar por uma intervenção pontual, né? Bota aquele chumaço de algodão para estancar o sangramento. Se foi na cabeça, não deu para ver. Se a gente conseguir recuperar a imagem para ver de novo o momento da falta. Olha lá, ó. Matou na caixa ali, ó. Não, confesso, não vi como sendo uma jogada maldosa, né? Ele tenta ocupar o espaço. Eu fiquei com a impressão de que pega no pescoço dele e não no nariz, né? Pode ter sobrado o braço, algo desse sentido. Agora, o que me chama a atenção é que o comportamento dos jogadores é um comportamento de tumultuar a arbitragem. É, você tem um lance em que o jogador está sendo atendido, é um lance de jogo, não é um lance desleal, mas essencialmente o jogador chega para pressionar, seja para discutir com o árbitro, seja para reclamar. O jogador não colabora com a arbitragem e cria essas dificuldades. Olha o time do CSA chegando, chegava, corte feito pela defensiva do Alvinegro. Tentativa de resposta do CSE, tentando se reorganizar mais uma vez. A coisa não está acontecendo. 33 minutos desse primeiro tempo. Com o Aso você tem médico online 24 horas. Sorteio de 50 mil todo mês. Descontos e cashback em milhares de estabelecimentos. E muito mais vantagens. Acesse asobenefícios.com.br e peça já o seu. Alô, seu Isaac. Muito obrigado, hein? A família agradece. Alagoano é massa! É, campeonato 2024 é aqui na tela da Fafa TV. Alagoano 2024 é massa! Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios e PagBet. Bola com o goleiro Campanelli. Sai jogando com o Diego. Olha essa bola, olha essa bola. Aí tem que fazer isso aí. Duas observações, Alberto. A primeira delas é sobre a falta de coordenação do CSE. Não estou observando a equipe fazer o que a gente observa na equipe durante o campeonato. São transições rápidas, um jogo mais envolvente, lógico, dentro do possível. É, mas o Asa neutraliza bem ou o CSE que não vive uma tarde boa? Eu acho que o Asa neutraliza bem e, além disso, você tem o CSE sentido o que aconteceu no começo do jogo. O gol desestabiliza o time do CSE mentalmente para você buscar essa recuperação. E ele ainda não conseguiu fazer aquilo que você está cobrando e tentar melhorar o seu rendimento a fazer o time entrar de novo no jogo. Eu insisto, o CSE até agora não teve um grande lance do Bruno fazer uma grande intervenção, do CSE chegar próximo de empatar o jogo, do CSE trazer o torcedor para dentro do jogo. Então isso tem uma diferença.
E isso faz com que o Asa, como um time experiente, como aquela visão de um time mais conjunto, como um time mais elaborado, você tem a dificuldade do Asa sentir essa uma pressão do CSE. O Asa literalmente controla o jogo no momento. Mas o CSE tenta responder aqui do lado direito, vem Luiz Fernando para a bola. Pianissola sai de soco, tira lá dali, a sobra é do CSE ainda, a tentativa de colocá-la dentro do pagode de cabeça, afasta a marcação, ela fica viva, pererecando no meio campo, sobra com Gilmar do lado esquerdo, ele tem liberdade, tenta o passe, deixou passar, bola que chega do lado direito, Luiz Fernando, ficou difícil tanto para passar quanto para tentar a finalização, ele tem que se virar, tenta o giro para cima do Didira, cai a falta nele. Alta em cima do Luiz Fernando, região de intermediária, ofensiva, lado direito, veja comigo no replay. Como ele girou para lá, para cá, o Didira dá aquela empurrada nas costas e desloca o jogador. Me parece uma posição, Alberto, para quem tem ousadia, tentar o chute direto pro gol. Mas cabe também a jogada ensaiada. Opção tem o Luiz Fernando. Luiz Fernando tem capacidade para buscar essa batida direto. Pega muito bem na bola. E daí, com a curva correta, com a força correta, é um lance de perigo contra o gol do Pianissola. Olha ele aí, cruzamento. Afastou a zaga. Sobra. É do Asa. Kellington. Tentando com o Gabriel, Gabriel põe na frente, aí não é o lado bom do pé dele. Mesmo assim ele descola o passe, a bandeira não subiu. Olha o Flávio, tem nova chance, tirou do goleiro, tirou na perna de novo. Flávio Souza. Perde de novo um grande gol, centroavante do Asa, Flávio Souza aqui no Juca Sampaio. Mas se fizesse, não valia, viu, Henrique? A Brista levantou a bandeira. Ah, beleza. Porque não deu pra ver daqui. A gente olha só, o CSE viu... chegando. O índio tentou o toque de cabeça, pegou uma, mandou pra fora. A gente só viu a imagem já do Denis fazendo o gesto do impedimento, mas eu tinha ficado com a impressão, sim, de que ele estava impedido já no começo. A Brígida, como árbitra FIFA, seguiu o protocolo. Esperou a definição do lance para ir na definição ela indicar a questão do impedimento. É, tem essa recomendação, como se tem o VAR, e vamos lá, tem gol, o VAR vai lá e diz, ó, tá impedido, acabou. Nesse caso, é preferível que o assistente segure a ação, porque se ele marca, tá marcado. E aí vai que não tá. E ele diz que tava. Entendeu? Então é por isso que há essa definição, como bem disse o Alberto, em cima do protocolo, para esperar. Só que aí, enquanto a gente via a conclusão da imagem, o replay do chute, o Denis já indicava a posição de Pedro. Agora vamos conversar, né? E quando vem a orientação, normalmente a gente diz, precisa isso, né? É. Mas é a orientação correta para o momento da utilização do VAR. A partir do momento que você para o lance, você pode ter cometido um erro e não permitir que o VAR faça a interferência. Quando você dá a sequência do lance e depois você confirma o impedimento, aí você tem o protocolo todo cumprido. É essa diferença que existe entre o protocolo e a decisão. Eu tenho certeza que a Brígida também percebeu o impedimento, mas ela segue o protocolo por ser uma árbitra integrante do quadro da FIFA. Eu também percebi aqui o impedimento, fiquei esperando, também não quis atrapalhar o narrador. É. E olha a chance, Luiz Fernando pegou! Demorou para começar a trabalhar, mas quando foi preciso, ele estava lá. Veja comigo no replay. O passe do Claudevan. O Ibson desvia no meio do caminho. A bola sobra com o Luiz Fernando, que chuta e vê crescer na frente dele. Bruno Pianissola colocando para escanteio. Era o empate do CSE. Gigante o goleiro do Asa. O quanto que o Edinho tá escutando ali do torcedor do Asa, ó, no pé do ouvido. Mesmo assim vem ele, cruzamento na área, Pianissola de novo sai e fica com ela. Alagoano 2024 é massa, é aqui na tela da
FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. E olha o Asa chegando, Didi. Não vale, não vale. Subiu o pano da Brígida, subiu de novo. Demorou, mas subiu. Jogo com VAR é assim. Jogo com VAR é assim. De novo, eu tive a impressão de que estava adiantado o jogador do Asa, Alberto. É a mesma impressão também. Mas o Asa tem... Será que estava, não? O Asa está chegando com muita facilidade na defesa do CSE. O CSE tem tido uma dificuldade da recomposição. Ele sai para o ataque e o Asa consegue ser forte nessa transição. Já percebeu que pelos lados do campo tem mais facilidade para chegar. E tem sido o principal atalho do Asa para buscar o segundo gol. Somos mais de 14 mil aparelhos conectados no YouTube. Muito obrigado para você ligado na FAF TV. Zé Carlos está aqui, João Paulo pedindo um alô para ele e para o Alexandro. Nona Ventura, sendo esses caras não treinam a finalização não, é? Olha o contragolpe, olha o Didira, são dois contra dois, Didira e Flávio, o Ítalo está no meio e consegue rebater essa bola, manda para longe, afastou o perigo. O CSE tenta, o Asa insiste, Wesley põe no terreno, solta para o Colina, Colina para o Aleph, bola aberta do lado direito, quem está por ali é o Kellington, sempre na perna esquerda, ele puxa para dentro, chama o Didira pelo meio, devolveu para o Kellington, se antecipa, Ítalo Rogério tira dali, na sobra o Didira, briga, o Claudevan chega, dá aquela ajuda, no final o CSE consegue afastar. Corte ali do Colina. A bola acabou parando por conta da falta anotada. Recado para você agora da Azul Benefícios. Descubra o que é ser completão com o cartão Azul Benefícios. São diversos benefícios e vantagens em um só cartão. Acesse azulbeneficios.com.br e peça já o seu. Azul Benefícios, o cartão completão do Brasil. Peça já o seu. Jogo parado, tem jogador caído. Paulo Lima. Didira. Ó, e a imagem que a gente recupera mostra o Didira caindo sozinho. Então, quer dizer, se teve algum problema, foi... Epa! O Didira usando a malandragem, né? Do alto dos seus 30 e muitos anos. O Diego pediu para ele ter pressa. O Didira levanta lentamente. Ele fala, bora, pô, levanta aí. Pô, vamos pro jogo, pô. Aquela coisa, né? Aquela coisa toda. Didira colocou a mão no joelho. Será que foi alguma coisa lá naquele lance do gol que ele acabou perdendo? O Didira deu duas arrancadas, né, agora nesse finalzinho. O Didira não é mais nenhum garoto. Tem isso também, né? Esse lance me pareceu no último, que ele dá o passe. Inclusive ele pisa em falso e o passe sai defeituoso. Sai mais curto, justamente pro centroavante, pro Flávio Souza. Me parece que foi uma torção ali à altura do tornozelo, alguma coisa no joelho, mas a priori já está normal, inclusive os movimentos, o caminhar do próprio Didira. Thales descola o cruzamento, mas na direção do Ive. Conhece o Ive? Sim. O Invisível. Sim. Aí ele não tá jogando, aí fica difícil. 44 minutos, vamos nos aproximando do fim do tempo regulamentar. Quanto de acréscimo será que o seu Serafim vai dar aí nesse primeiro tempo? 2 minutos. Talvez 3. É, de 2 para 3 minutos no máximo. Muito bem, olha o Didira, faz o giro, bate pro gol. Campanelli seguro no centro da meta, fica com ela. Alagoano 2024 é massa, é aqui na tela da FAF TV. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Henrique. Pedinho com a criança. Henrique. Ao vivo. 5 minutos, subiu a placa. Ave Maria. Erramos por muito, velho. Acontece, né, Henrique? É.
Será que ele entende aquelas paralisações do começo do jogo, aquela coisa toda? É, você teve a paralisação do Bruno, né? Do Bruno, a forçada. Depois você teve o lance do Colina. É, e aí, os acréscimozinhos aí para um minuto numa situação aqui, um minuto numa situação ali. É, mas em termos dessas paralisações que a gente viu de mais gravidade, eu diria que era de 2 a 3 minutos mesmo. Mas há as outras situações, árbitro reclamando e tudo mais, para você ter esses 5 minutos dados pelo Dennis. Muito bem. Quando a gente viu aí a tentativa do Luiz Fernando, fiquei na dúvida se ele quis finalizar, se ele quis cruzar. Acabou fazendo isso aí que a gente vai ver, ó. Acho que ele tentou finalizar mesmo, né? Tentou aquele chute bonito, aquele tapa com a parte interna do pé. Com a qualidade que tem no bater da bola, ele realmente tentou a situação da finalização. Agora me chama a atenção a quantidade de kinésio que ele está levando ali na coxa, na posterior, né? Tem de todas as direções possíveis e imagináveis. É, são jogadores que chegam no momento decisivo também com muitos incômodos musculares, né? Elmo Lima dizendo, tô torcendo pelo Ítalo Rogério. Orleans Rodrigues, Aldair Santos, Júnior Galdino, Cláudio Souza, Rodrigo Costa, Abraão Correia, Dona Vera Lúcia lá em Aracaju, o Gonailson Kessler dizendo, baita jogo, parabéns pela transmissão, tamo juntos. São quase 15 mil aparelhos conectados. O Sander tá dizendo que tá em Miami Beach, já pensou, rapaz, coisa linda, quando vem Thales, cruzamento por baixo, tira a pene. Põe para escanteio o zagueirão da 15 da equipe do Asa. Eu tenho certeza que o Paulo adora trabalhar, né? Sim. Mas ele estava de frente para esse sol aqui de Palmeiras. Já imaginasse Paulo Lira em Miami Beach, com aquela, né? Nossa, com aquela estrutura toda em Miami, hein? Ah, ele gostaria. Não tem dúvida que ele gostaria. Cruzamento do Luiz Fernando, segundo pau, Pianissola de soco, a bola sobra com Trindade, fica difícil, ele dá as costas para a área, prefere voltar o jogo, Gilmar recebe, fatiou, passou, era para o Diego, Gabriel ali na contenção consegue segurar a onda, afasta o perigo, busca o Flávio, kick da bola, traiu Colina, aí na sobra defensiva, Alvinegra conseguiu ficar com ela, Didira. Protege, solta para o Wesley, devolve no Didira. 48, o árbitro prometeu até 50. Esse primeiro tempo. Desce a ladeira aqui o Paulinho. Lado esquerdo, Wesley o acompanha, marcado por 2, um terceiro chegava, ele prefere o passe, conseguiu encontrar, era o Aleph para o Didira aqui do lado esquerdo, o Didira quando recebeu estava adiantado, demorou um pouco, mas a arbitragem viu a movimentação do capitão camisa 19, impedimento marcado. Faltando 1 minuto para acabar. No Juca Sampaio, em Palmeira dos Índios, está na frente o Asa 1-0. Foi marcado pelo Aleph, camisa 8, aos 8 minutos. E como bem disse o Alberto, né, nas coincidências da bola, foi justamente o Aleph quem levou a latada de tinta. Saiu machucado aqui na segunda rodada. Acabou, por conta disso, os portões sendo fechados do Juca Sampaio. O time do CSE ficou sem jogar com a presença do torcedor. Aí hoje ele vem e faz o gol que está dando a vitória parcial para o time alvinegro. E pela proximidade de onde aconteceu o ferimento, ele corria o risco, inclusive, de até comprometer a visão, né? Então foi algo sério. E que infelizmente, que graças a Deus não teve nada mais com o jogador. No momento em que apita o centro do campo, Denis Ribeiro será fim rigorosamente aos 50 minutos. Fim de papo, primeiro tempo já foi. E a vitória parcial é do Asa, é do Alvinegro, 1-0, gol do Aleph. Jogadores vão deixando o campo de jogo, você vê aí o Campanelli. Precisou efetivamente trabalhar valendo. Em um lance, não conseguiu pegar. E depois, nas duas oportunidades que teve a equipe do Asa,
As duas estavam em impedimento. Mas vamos conversar que o Flávio perdeu um gol feito e o Didira perdeu outro. Paulo Lira já está ali se organizando. Daqui a pouco vai conversar com a rapaziada, né? Eles vão sair próximos de onde o Paulo se encontra. Ali o Paulo está, como a gente fala, né? Na boca do túnel, só que esse túnel é inflável. Henrique, fala, Pelle. Com o Ibson, queria que você fizesse uma avaliação. Sentiu o gol, CSE? O que é que está faltando para melhorar e conseguir o empate e até mesmo a virada no segundo tempo? Boa noite. Começamos bem, estamos criando, o time está jogando, não está se escondendo do jogo. Infelizmente, um erro ali individual que no clássico não pode cometer, né? Mas faz parte. Aí tem mais 45 minutos aí. Temos pretensão de voltar, fazer um segundo tempo ainda melhor e fazer os gols. Estamos jogando em casa, precisando do resultado, é isso que a gente vai buscar no segundo tempo. Obrigado, Ibson Melo, batendo papo com a gente. O meu convidado é o Aleph. Ele está vindo, chegando por aqui, assessoria de imprensa, trazendo o Aleph, o autor do gol. Aleph, além do gol, jogou um primeiro tempo individualmente, muito bom você. Mas o que importa é o coletivo e sair numa grande decisão como essa na frente no primeiro tempo já é importante, né? Muito importante, né? Muito feliz pelo gol. A gente sabe quanto é difícil jogar aqui e numa decisão, né? Numa semifinal. É um clássico e terminar o primeiro tempo com resultado positivo é muito importante para que a gente possa conseguir fazer mais ou segurar aí até o final do jogo. Obrigado, Aleph. Autor do gol e um dos craques desse primeiro tempo, camisa número 8 do Asa. Muito obrigado, Paulo Lira, pelas informações no campo de jogo, conversando com personagens dos dois times. Vamos fazer o seguinte, vamos para uma rápida pausa, um intervalo ligeiro. A gente vai ali e volta já com a análise do Alberto Oliveira, os melhores momentos desse primeiro tempo, informações do Campeonato Alagoano, o giro da torcida no YouTube. É rapidinho, a gente volta já aqui na tela da FAF TV com o Campeonato Alagoano. É massa! Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet.
o estádio Juca Sampaio em Palmeira dos Índios. Intervalo de jogo, primeiro duelo de semifinal de Campeonato Alagoano 2024 é massa. O Asa está na frente com gol de Aleph. O Alvinegro vai vencendo o clássico do Agreste diante do CSE 1-0. Primeiro tempo de, digamos assim, várias camadas, acredito que assim possamos dizer, Alberto, porque o CSE começa melhor, mas não finaliza. Quando o Asa consegue se concentrar, consegue se encontrar, sai o gol. É, justamente isso. Um primeiro tempo em que o CSE até tenta pressão inicial, mas uma recuperação muito efetiva do Asa. E o Asa abre o marcador. Você tem bolas alçadas na área, em que o CSE não conseguia algo mais forte nesse sentido. E aí o Asa teve tudo para definir o jogo, para ampliar a situação de jogo, mas não conseguiu. O Luiz Fernando teve o melhor momento do Asa e foi do CSE e foi travado pelo Bruno com a grande defesa. E depois disso aí você já não tem mais a grande dificuldade dentro do jogo. É o Asa controlando a partida como um todo e tirando a equipe do CSE da zona de conforto, de jogar em casa, de ter a perspectiva desse momento e ficar com uma condição melhor dentro do jogo. É um Asa que foi mais efetivo, mais eficiente e que com isso tirou, repito, o CSE da sua zona de conforto, que era uma zona de ter o torcedor ao seu lado, de botar pressão jogando em casa, mas que não conseguiu transformar isso numa vantagem maior dentro da partida, meu caro Henrique Pereira. Beleza, Alberto. Bom, essa análise do nosso querido Alberto Oliveira. Só pedindo para o nosso torcedor que continue interagindo conosco pelo YouTube, no YouTube da Federação Alagoana de Futebol. Deixe o seu recado. Daqui a pouquinho, quando a gente voltar do novo intervalo, a gente vai falar dessa galera que nos acompanha. Essa galera massa, tão massa quanto o Campeonato Alagoano, aqui na tela da FAF TV. Eu vou ali, mas volto já. Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano é Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió é Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre, masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento.
Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Olha o Cristo agora, iluminado, já é entardecer, já é noite, né? Já passamos das 18 horas, o letreiro da cidade Palmeira dos Índios devidamente iluminado, nessas imagens maravilhosas feitas pela nossa equipe de repórteres cinematográficos, direto do estádio Juca Sampaio, que segue aguardando o retorno dos jogadores ao campo de jogo. Você vê os reservas se movimentando, pode ser que pinte mudança? Talvez, me parece, PL, que o Thales, é o Thales perto de você aí de colete? Ou é o Giovani? Ó, oh, vai mudar duas vezes o técnico Parreirinha. Vai tirar o Thales, camisa número 2, e o Claudevan com a camisa número 8. Entram Giovânio com a 11 e o Recife com a 15. Anotou aí? Vamos lá, Giovânio. Número 11 e o Recife com a 15. Certo. E saem Thales com a 2... e Claudevan com a 8. Estou esperando o Asa. Perfeito, então. Recife em campo, assim como o Giovânio. O Giovânio tem uma particularidade, que ele é homem de frente, mas na necessidade ele também já atuou de lateral direito. Agora, se ele for ocupar o corredor do Thales, acredito que seja numa função de querer incomodar mais aquele lado esquerdo do Asa, que é muito forte com o Gabriel. Pode ser que tenhamos um duelo tático bom aí, viu, Alberto? É uma repetição de algo que o Carlos Parreira tem feito com a possibilidade do Giovânio. Ele é um atacante, mas que também joga como um lateral, joga pelo corredor. E em cima disso, ele vai tentar dar mais agressividade por esse corredor direito. O Thales é muito bom jogador, é um dos destaques do CSE, tanto é que é o titular da equipe, mas não conseguiu efetivamente ter mais força nesse primeiro tempo. Então acho que o CSE tenta por esse corredor direito ser um pouco mais agressivo no segundo tempo. E o Claudevan, faltou um pouquinho mais de capacidade de marcar. Mas era posicionamento mesmo, porque o CSE saía para o jogo, construía a transição ofensiva, mas não tinha uma boa recomposição. Tanto é que os grandes lances do Asa foram em contra-ataques e com vantagem numérica sobre a equipe do CSE. Então esse momento é o momento de arrumar isso, corrigir isso, para que o CSE volte para o jogo e buscando pelo menos um empate, porque o prejuízo é grande de sair derrotado aqui de Palmeira dos Índios e ter que reverter a situação de buscar a vaga lá em Arapiraca, Henrique. Henrique. Essa é a questão, né? Reverter fora, sempre mais complicado. Quem me chama? Sou eu, Paulo Lira. Ao vivo. Rodrigo Fonseca não muda o seu time, ou seja, o Asa voltará com a mesma formação. Tá certo o Rodrigo em manter esse time, o Alberto? Eu acho que tá certo. Eu acho que a cobrança do time do Asa precisa ser para efetividade. O Asa perdeu chances de gol que não se pode perder em uma semifinal. Ah, estava impedido. Ok, faz o gol e deixa que a arbitragem decide depois. Mas isso não aconteceu e aí teve muitos problemas para o time do Asa de não ter, inclusive, ampliado o resultado nesse jogo. É um time, como disse, mais consistente. Mostrou isso de forma inteligente nesse primeiro tempo. Mas o 1-0 para o Asa poderia ser um resultado maior com um pouco mais de eficácia, de eficiência do time alvinegro. Muito bem, Alberto Oliveira, na análise também da equipe do Alvinegro, que está voltando agora ao campo de jogo, como já trouxe o Paulo Lira, com a mesma formação. E que personagem é o Rodrigo Fonseca? Ele era o técnico do CSE, acaba deixando o comando técnico da equipe de Palmeira dos Índios,
vai para o Asa e corrige os problemas que o Asa tinha de instabilidade. O time do Asa cresce e hoje já apresenta algo mais consistente dentro da temporada. É verdade, conseguiu números importantes, inclusive quebrar uma invencibilidade do CRB jogando em Maceió, que já durava 2 anos, né? É, um tempão. 16 jogos, né? É. Alexandre Pereira, Denivaldo Martins, dizendo que está em Itapemirim, Ibimirim, na verdade, Pernambuco. Dailan Moraes Belo. É, tem que... Ah, tá, que é isso, seu Dailan? Tenha calma, rapaz. Moisés Abraham Lincoln, Alagoano Lan. Muita gente nos acompanhando no momento em que autoriza seu Denis Ribeiro Serafim. Tá valendo o futebol aqui na tela da FAF TV. Segundo tempo no jogo a Sampaio. Semifinal de campeonato alagoano, primeiro jogo. Bom futebol para todos nós. Você vê aí confirmação das alterações. A saída do Thales para a entrada do Geovânio. E a entrada do Recife para a entrada do Claudevan. As duas mudanças feitas com as intenções próprias do Carlos Parreira. E ver como é que o time do CSA, do CSE, reage para esse compromisso. Bola no terreno. Edinho tenta sair jogando. O Aleph briga com ele. Na sequência, o Kellyton também. Ela fica pererecando. Inclusive, essa é uma observação que eu tinha para fazer, Alberto, comentar contigo. Hoje ela perereca mais do que o normal, né? O gramado me parece um pouco duro. Não, acredito que é a terceira vez que nós viemos aqui para Palmeira dos Índios. Hoje o campo parece não tá legal. Não sei se são questões climáticas, se é chuva, sol, atrapalha alguma coisa. Mas tá, no visual tá bonito, mas você vê a bola quicando mais do que o comum. É, muito mais. E o time do CSE tem uma qualidade técnica que é muito grande, né? Edinho, Luiz Fernando, o próprio Ibson Melo, o Thales, tratam a bola com intimidade. Como já diriam os antigos, chamam ela de meu amor. É, e com o campo pererecando demais, isso dificulta demais o próprio jogo do tricolor. Olha o time do CSE tentando chegar, Giovânio pelo lado direito, arrumou o cruzamento, tira de cabeça por ali o camisa 13, o Benê, a sobra de bola é com o Kellyton, rasca de qualquer maneira, tira dali. Ela fica limpa. E o Diego abre o compasso do lado direito. De novo o Giovânio. Sabe o que incomoda nesse lance, Henrique? É que quando você tem a bola buscando o cruzamento, você, quanto mais rápido você consegue fazer o gesto, você pega a defesa menos posicionada ou mal posicionada. E aí o CSE demorou demais para fazer o cruzamento. O Giovani domina, traz ela para o pé. Olha para dentro da área. Espera. E aí a defesa do Asa ficou toda postada, né? Perfeito. Olha que bonito entardecer o pôr do sol ali na parte alta da imagem aqui em Palmeira dos Índios. Quando vê Luiz Fernando, sacudiu na área. O toque de cabeça! Piane Sola foi lá para conferir. A bola me parece que tinha um caminho do gol. Tive a impressão também. Ou foi o Piane Sola ou ela também ter batido na trave. É de novo a bandeira? Ah, agora é o funcionário do estádio. E agora? Aí o delega tá ali. O que houve com a bandeira? É um momento que cabem piadas, mas não as farei. Agora o Edinho foi tentar resolver lá. Tá lá o delegado, tá o Denis. Vão encontrar uma solução, né? Olha o replay do lance, ó. Foi o Piano e Sola mesmo que se choca na trave. Ele dá um tapa. Colocando essa bola para escanteio. Tiraram a bandeira. Tá sem a bandeira. Depois vão colocar. Deixa cobrar o escanteio, depois bota a bandeira. Edinho, toque. A bola afastada pela defensiva da equipe do Asa. Sobra com o Gilmar. Eita,
Ajeita aqui, osso. Mesmo assim, o Edinho fica com ela. Põe no terreno, ele é bom, é habilidoso. Cruzou, toque de cabeça, tirando dali do Benê. Sobra com o Giovânio. Ele abre o compasso, recebe o Índio. É o Luiz Fernando, trabalha de perna direita. Solta, tenta o cruzamento. A bola desviada pela marcação da equipe do Asa. Dá tentar começar, Gilmar se desfaz da criança, tá balão pra cima, briga por ela o Ibson Melo, ela volta na intermediária, fica um jogo feio, obrigado, Colina, tenta acalmar, Wesley também, volta jogo, Gabriel, lamba, manda pra frente na lapada, bola chega com o goleiro Pedro Campanelli da equipe do CSE. Olha o Kellington, olha o Kellington. Na sequência ele não conseguiu dar prosseguimento à jogada. Recado para você da Azo Benefícios. Com o cartão Azo é benefício de montão. Acesse o site azobeneficios.com.br e descubra o que é ser completão com o melhor cartão de vantagens do Brasil. Cruzamento na área, mais um corte da defensiva da equipe do Asa. Um jogador caído. A galera não gosta porque o Denis para o atendimento desse jogador que está caído. Vamos ver o replay do lance para saber o que foi que houve. Caiu de Maduro. Me parece o Wesley. Também tive essa impressão de ser o camisa 20 da equipe do Asa. Se a gente puder recuperar a imagem mais uma vez, talvez um pouco antes. Nem precisa, viu, diretor? Nem precisa. Eita! Expulso o Wesley. Expulso camisa 20 do Asa. Você é o quê, pai? Epa, epa! Tirem as crianças da sala. O Didira vai lá, reclama com o Denis Ribeiro Serafim. Ele vai conversando com a turma do VAR, mas tá expulso o Wesley. Me parece... Olha, tem duas teorias. Ou aquele não atendeu o chamado, não respeitou a orientação do Denis Ribeiro Serafim, ou ele falou não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que lá. Henrique. Fala, Pele. Ele falou não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que lá. Eu tô bem próximo aqui do Pedro Jorge, que é o assistente número 2, que tá correndo pelo lado de cá, bem pertinho dele, aí eu perguntei, porque tá muito longe pra gente, né? Foi que houve. Ele disse, foi expulso por reclamação. Recebeu o amarelo e depois o vermelho direto. Falou um monte de bobagem pro Denis. Olha aí, o Tito também tomou amarelo. E o Wesley, portanto, foi expulso de maneira juvenil, meu caro Alberto Oliveira. Porque não tem outro jeito de definir uma expulsão por reclamação, você ganhando o jogo fora de casa num clássico. Numa semifinal. Não tem como você pensar nisso. E a firmeza do árbitro alagoano, é preciso colocar isso. O jogador, ele pode fazer a reclamação, mas ele não pode ser desrespeitoso. E eu não estou dizendo que todo mundo no jogo vai pedir por favor, mas você tem limites. Me parece claramente que o Wesley foi desrespeitoso para o Denis tomar a atitude nessas condições. Prato cheio agora para o CSE, que tem tempo. Estamos apenas em 7, 8 minutos agora do segundo tempo. Tem quase toda uma etapa para tentar pelo menos buscar a igualdade, crescer no jogo, quem sabe buscar uma virada. É tempero ainda maior para o clássico do Agreste, valendo vaga na decisão do Campeonato Alagoano é Massa 2024. Abertura de bola aqui na destra, Giovânio está com ela. Pode encarar o Didira, chamar no mano a mano, preferiu a tabela, não houve a devolução. Corte feito pela defensiva do Asa. Movimentação, ô PL, por parte do Fonseca? O Fonseca acaba de conversar com o Wesley, né? E outra, ele tá machucado, mas ele foi expulso. Ele não pode ficar no banco de reservas. Ele tá lá sentado atrás do auxiliar. Então, o Lucas Del Vecchio, que inclusive tropeçou nele, quase caiu no colo do jogador. Vai na bola. Vem de novo o CSE, Luiz Fernando vai experimentar, clareou, arrumou do lado direito, Giovânio, linda finta, cruzou, Gasteiro afasta, Luiz Fernando limpou, bateu, a bola desvia na marcação e vai se perdendo pela linha de fundo, é escanteio.
escanteio pro o Luiz Fernando. Se tu chuta num primeiro momento, acredito que fosse mais negócio. Como ele tentou a outra finta e levar pro pé direito, que não é o bom, ele acabou perdendo um pouco do time. Daqui a pouco a gente vai mostrar a imagem do xingamento. Piane Sola sai de soco, tira, que gerou a expulsão do Wesley. Didira tá com ela. Tá colocar um pouco mais de... Ih, Colina, dá-lhe bola. Recuperação do CSE. Olha a chance do Índio. Ele cai, pediu e sentiu cãibra ali o Índio. Mas tá tudo valendo. Olha a bola para velocidade, o Kellyton ligeiro, o Giovanni também, Kellyton deu o tapa na frente, o Flávio vai com ele por baixo, o Giovanni faz o corte. Vamos recuperar a imagem para você no momento do xingamento que girou. Olha lá, vamos tentar ver, ó, primeiro amarelo. Olha, ele já tinha falado alguma coisa. Aí olhou pro dentro e disse, você é Lelé? Você é Piruleibe? Só que ele falou de outro jeito. Você tá pichulu, tá pichulu, tá piruleibe? Aí o Denis não gostou. É, e o jogador não pode ter esse tipo de atitude. Pode, né? Não. É, diria até irresponsável por parte do Wesley a reação dele. Ganhando clássico fora de casa, semifinal de campeonato. Campanelli com a bola. Henrique, ao vivo. Aí o quarto árbitro foi lá, né? O João Paulo dos Santos, o delegado da partida também, o Rodrigo Lu, e o Wesley também já está se dirigindo aqui para o vestiário, porque como ele foi expulso, mesmo machucado, ele não pode ficar dentro do campo, nem muito menos no banco de reserva. Está saindo ali o camisa 20. Daqui a pouco a gente vai pedir aqui para o nosso terceiro câmera, aqui, o câmera que está aqui embaixo, mostrar o Wesley passando ali por trás da meta do goleiro do CSE, o Pedro Capanella. Beleza, PL, informação do nosso repórter Paulo Lira, o homem com a notícia. Olha o Wesley, olha. Saindo, o torcedor dá uma encarada nele. Ele deve ter dito, eu não falei nada. E o torcedor comprando a ideia dele. Mas como tá ganhando, tá tudo certo. Joab Barbosa, parabéns pela transmissão. Estou acompanhando aqui em Santa Catarina. Valeu, seu Joab. Isabelle Reis, JG, Otário Ferreira, o Arlisson Dias, Adria Magalhães, o Osmar Félix, o João Antônio e muita gente ligadinha aqui na FAF TV. Somos mais de 15 mil aparelhos conectados, meu caro Alberto Oliveira. E não para de crescer, né, Henrique? Que coisa legal. Obrigado a todos que estão nos acompanhando, interagindo. E um abraço a todo mundo, literalmente, a toda essa galera que nos acompanha. Como a dona Claudiceia, o seu Cláudio e a dona Noêmia. É madrinha. É, tá, é a turma da madrinha do Isaac. Tá lá assistindo ao jogo, não vieram ao estádio. Eita, a bola foi bater na casa do vizinho agora. E aí estão assistindo ao jogo de casa. Acompanhando a FAF TV. Alagoano 2024 é massa, é aqui na tela da FAF TV, juntinho de você. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. CSE vai mudando duas frentes, além das duas que já tinha feito. Vamos para quatro mudanças no tricolorido. Eu vou te adiantar, viu, Henrique? O 20, Mel, entrando no lugar do 6, o Gilmar. Daqui a pouco eu confirmo a outra, tá? Perfeito. Então, portanto, Mel, garoto que veio da base do CSE, já fez algumas partidas, inclusive, como titular por necessidade, né? O CSE perdeu algumas peças importantes, sobretudo nas laterais, precisou recorrer à base. E o Mel foi bem, ganha nova oportunidade. Henrique, ao vivo. 18, Érico Júnior em campo, sai o camisa 7, Edinho. O Érico Júnior, jogador mais experiente,
está em campo na vaga do Edinho. O Edinho é um dos grandes nomes desse time do CSE, mas assim como o time no primeiro tempo, ele não conseguiu produzir tanto, mas com quase 15 minutos, também não tivemos um Edinho participativo nessa segunda etapa, o Alberto. E o estilo de jogo do Edinho não combina com o campo com tanta a bola tão viva na partida. Me parece que até em certos locais tem preenchimento com areia, com alguma coisa. Né? Então essa é uma dificuldade também para o Edinho. Eu também teria dúvida, por exemplo, da mudança do Índio nesse sentido, né? Embora o Índio tenha uma outra função, uma outra perspectiva, mas eu pensaria também até numa situação do próprio Índio. O CSE está perdendo o jogo, tem um jogador a mais e o Edinho, queira ou não, é um cara que tem capacidade, pode decidir de partidas. Como já decidiu em outras oportunidades, lembrado aí pelo nosso querido Alberto. Lançamento aqui para o Kellyton do lado direito. Uma das raras estocadas do Asa nesse segundo tempo, sobretudo depois da expulsão do Wesley. Tá aí o Kellyton fazendo a graça. Lembrando os tempos de X1. Abre com passo para o Colina, só que o passe não saiu legal. O Érico Júnior põe na frente e tenta passar em velocidade. Não conseguiu. No meio do caminho ainda a arbitragem pegou uma falta. Falta, portanto, em favor da equipe tricolor. Muda o Asa. Muda o Asa? Exatamente. Vai sair o Flávio Souza, camisa 29, e entra o Edilson, camisa número 11. Que pretende com a entrada do Edilson na saída do Flávio Souza, o professor Rodrigo, o meu caro Alberto? Tem um jogador de mais mobilidade, de mais velocidade. O Flávio é um centroavante, né? Daquele de mais presença de área. E aí você traz o Edilson para fechar os corredores. O CSE tende a agredir um pouco mais pelos corredores e ele faz essa recomposição e dá a possibilidade dessa transição em velocidade. É um Asa que vai optar por essa transição com o Kellyton de um lado e com o Edilson pelo outro. E agora sem a figura de referência que era ocupada pelo Flávio Souza. A Prefeitura de Maceió entrou em campo para apoiar o Alagoano é Massa 2024. E quem está ganhando somos todos nós, amantes do futebol. Estamos chegando na reta final da nossa competição. Em paralelo, lembra você, tem jogos importantes também de Copa Alagoas. Toda semana tem rodada. Muita coisa em jogo, sobretudo para quem não chegou nessa fase de semifinal. Afinal de contas, o campeão da Copa Alagoas, quem não está em divisões nacionais, tem vaga na Série T. Por exemplo, o CSE será nosso representante, assim como o Asa. Mas o CSE chegou lá via Copa Alagoas. Ele é o atual campeão da competição. Mas também vale vaga para a seletiva da Copa do Brasil. Será disputada entre o terceiro colocado do campeonato alagoano e o campeão da Copa Alagoas. Um dos interessados, sobretudo pela Copa do Brasil, é o próprio CSA, que ficou fora pelo segundo ano consecutivo das semifinais, após no último final de semana ter perdido justamente para esse CSE aqui em Palmeira dos Índios. Trindade. E só lembrando que o Asa está fora, né, depois do empate que aconteceu na última rodada com o Cruzeiro de Arapiraca jogando lá no Fumeirão. E o CSE é o segundo colocado, tem 9 pontos, o líder é o Penedense com 10. Informação, notícia na mira com Paulo Lira. Meu querido Odilon Costa Pinto, um abraço para você, querido, na audiência da FAF TV. Luciano Magno, Luiz Carlos... O Silvio César me faz uma pergunta que eu farei para você, PL, oficamente. Márcio Barbosa, o Iago dizendo, vamos Asa, o Wilson Penedense, o Abraão Correia, o Diego Gomes,
o perfil Nova Aventura. Uma galera acompanhando o jogo aqui na FAF TV. O nosso muito obrigado pelo carinho de todos. Quando vem Érico Júnior. Último toque do defensor do Asa, do camisa 13. O Benê é escanteio. Sempre tem aquela turma que faz aquelas zoadas, né? Pênalti! O que é isso? O cara chega primeiro na bola, trava. Cadê a bandeira? Tá no lugar? Cadê? Peraí. Tá lá, tá, ó. Tá lá. Muito bem. Conseguiram prender a bandeira. Toque de cabeça, a bola vai pra frente. Henrique. Ao vivo. Deixa eu te fazer uma correção aqui. Um erro meu. Eu vi aqui uma tabela e falei de forma errada, né? A classificação atualizada do grupo A, o CSE é o primeiro, tem 12 pontos. E o Penedense é o segundo com 11. E o Coruripe no grupo A ainda briga nessa última rodada, tem 10 pontos. Aí Cruzeiro, CRB e Dimensão estão desclassificados. Já pelo grupo B, Murici e CSA são os classificados. Asa, Cel, Zumbi e Desportivo Aliança estão fora da próxima fase, mas ainda tem a última rodada nesta quarta-feira, abrindo na terça-feira com um jogo separado, Zumbi e Dimensão Saúde. Muito bem, Pelé. Agora sim está correto. O importante é a informação que você nos trouxe. Nosso muito obrigado. Tem jogador do CSE caído lá com câimbras. O jogo segue. Érico Júnior ameaçou o chute, caiu e é falta nele. Falta nele, falta cometida pelo Aleph. Não é falta para cartão, pelo menos na minha avaliação. E aparentemente na do Denis também. Por que eu falei isso? Porque o Aleph tem cartão amarelo, né? Tomou cartão amarelo, inclusive, logo depois do gol que ele próprio fez no primeiro tempo, aos 8 minutos. Vamos passando da barreira dos 20, 21 agora. O Asa, desde o começo do segundo tempo, está com menos um jogador. Foi expulso Wesley. De maneira, repito, infantil, por reclamar com o árbitro, xingar o árbitro, ganhando fora de casa, num clássico, numa semifinal de campeonato. Mas, enfim, escolhas, né? E tem falta perigosíssima. O CSE é para cobrar aqui do lado esquerdo. Não muito distante da grande área, tanto que a barreira é formada na linha atrás da grande área. Lentamente os caras vão se aproximando. Luiz Fernando, Bruno Pielissola foi buscar. Sensacional o goleiro do Asa. Vive uma grande temporada o Pielissola. Foi buscar essa bola numa cobrança no capricho do Luiz Fernando de perna esquerda. Ele buscava o ângulo direito alto do goleiro, que foi lá como um gato. E deu um tapa na criança, colocando para escanteio no movimento. Não sei se na queda ou se houve um choque, veja aí, ó. Nossa senhora, que defesa faz o Pielissola. Ô, Alberto Oliveira. Linda, linda defesa do Bruno. Nós estamos vendo em campo aqui nessa semifinal os dois grandes goleiros do campeonato, entre Bruno e o próprio Pedro Campanelli. A belíssima cobrança do Luiz Fernando, já falava disso no primeiro tempo, e a bela defesa do Bruno, tem escanteio para o tricolor. Escanteio, o CSE pressiona, busca o empate. Corria para a bola o Luiz, porque parou, parou por conta disso aí, ó. Agarra, agarra dentro da área. O Denis chama a atenção da rapaziada, lembra, tem vá, viu? Qualquer movimento pode ser fatal. Irregular, claro, né? Vem cruzamento. Toque de cabeça. Ih, me parece que teve choque, hein? Teve sim. Foram nocaute, dois jogadores, um de cada lado. O jogo vai parar. Vai não? Vai sim, tem que parar. Choque de cabeça é preocupante. E já tem sangue na mão de um ali, ó. Já vi que tem sangue na mão de um ali. Vai precisar parar, ser atendido. A gente espera que não seja nada muito grave. A gente sabe que é uma região sensível, né? Olha lá, o Didira caiu, mas é nessa jogada aí, ó. O Diego cabeceia a nuca do jogador do Asa. Não consegui perceber qual que foi o atleta do ar, mas com certeza pela mão, pelo vermelho na mão dele, abriu um taio.
Olha lá, ó. Na repetição. Eita, foi. Foi bem no. Foi bem no escutador de rádio ali. Alagoano é massa! Aqui na tela da Faf TV. Alagoano 2024 é massa! Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Fica a preocupação, né, Alberto? Olha lá, você dá pra ver pelo chumaço de algodão ali, ó, do médico do Asa, que é um pouco acima do ouvido, do lado esquerdo, exatamente onde a imagem mostrou que o Diego tentou a cabeçada. Ele tá sempre olhando pra bola, só que no meio do caminho sobe um companheiro de profissão com ele e acaba sendo atingido, acho que é o Rony Lobo, exatamente o Rony Lobo, camisa 15. Da equipe alvinegra sendo atendido. Possivelmente vai ser feito ali uma intervenção do local, né? Que é o quê? Limpar, tacar gás ou algodão para estancar. Melhor botar gás porque o algodão gruda. Você tirar o algodão que está seco, é uma dor dos infernos. Não recomendo para ninguém. Aí depois bota a touquinha por cima no final do jogo, toma um pontinho doce. Mas o que tiver que ser feito, né? É, mas o detalhe do lance é que o lance seguiu e o Denis Ribeiro Serafim, ele tinha acompanhado o lance e não tinha visto o choque de cabeça entre o jogador do CSE e do Asa. Por isso que teve uma demora para que o jogo fosse paralisado e houvesse a intervenção. Mas como o lance seguiu, o Denis tinha dado as costas para o lance e estava acompanhando justamente a bola. Henrique. Ao vivo. Olha, vai entrar ali, ó. Tô vendo o Tito com a camisa 19. Se isso acontecer, ele já entra amarelado. Ele não levou o amarelo ali, né? É, foi. Não é isso? Daqui a pouco a gente confirma aqui a entrada do Tito. E vai. Mandando um abraço para você, Sérgio Lúcio. Ele que foi diretor de marketing do Asa, tá ligadinho, parabenizando a nossa transmissão. Boa, profissional Sérgio Lúcio, né, sempre muito gentil conosco da imprensa, quando a época na direção do Asa. É um grandalhão também lá no time do CSE para entrar, ao lado do Tito. Não deu para identificar qual que era o jogador. Érico Júnior faz a finta. Eita, ele chutou, mas arrumou um passe. Ibson Melo, chute, defendeu de novo o Pianissola. Evita mais uma vez o empate tricolor num chute difícil. A bola que veio quente. Se a do Érico foi cafofa, a do Ibson veio pelando. E ele foi buscar o tiro cruzado. Volta pro Érico Júnior. Vai encarar no mano a mano. O Paulinho puxou pra dentro. Clareou. Ameaçou. Cruzou. Pra ninguém. Câmbio. Érico Júnior direto pra fora. Com você, Pele. 9, Índio. Deixa o campo. Entra o 19, Tito. Essa mais uma mudança do Carlos Parreira. A última, né? Não, tem mais uma? Tem que ver a questão não, das paradas. Não, tem não. O caba que foi lá, eu acho que ele foi só para dar um recado. E depois eu falei que eu me lembrei que já tinha sido feito 4, né? Essa é a quinta. É, eu até acho que aquele que estava de fora era o jogador do choque de cabeça. Ah, pô, pode crer. Exatamente, pode crer. Alberto. É. Ele ia entrar também, mas já estava dentro. Peço perdão pelo engano. Não era o grandalhão, era o Diego mesmo. E já foi autorizado, inclusive, a voltar para o campo de jogo, né? É, os dois jogadores de volta ao gramado. Só que um tá de touca. Exato, exato, exato. Tá certo. Tá no chão aí o Gabriel. Você vê no detalhe como o Benê... O Rony Lobo tá de touquinha. E aí é batom também, né? Porque são 5 mudanças com 3 paradas. Então, rigorosamente, o CSE completou aquilo que ele tem direito. Não mexe mais o Parreirinho. Você vê ele na imagem. O Carlos Eduardo Parreira, sobrinha
sobrinho do Carlos Alberto Parreira. Ô Roberto, só para fazer esse pensamento aí, para discutir no campo das ideias, eu acho que entraram dois no intervalo, o intervalo não conta, depois entrou mais dois e agora o título, são duas paradas apenas. Ah, tem razão, Paulo. Tem razão. As duas primeiras mudanças você trouxe no intervalo. Então, exatamente, ele ainda teria uma parada, mas não tem em mais. Função dos cinco, das cinco mudanças, ele não pode mais alterar. Se ele tivesse voltado com um no intervalo e não com dois, ele ainda poderia fazer mais um. Quase 30 do segundo tempo. CSE busca o empate. O Érico Júnior passa pela... Aí, ó. Já tem, viu? Já tem. Vai pra rua, Wallef. Não é isso? Eu não vi no primeiro tempo, quando você falou, fiquei até na dúvida, mas eu não vi o Alef recebendo amarelo. Então, como não, é o primeiro amarelo dele, camisa perdão, número 8, Wallef. Perdão. Eu confundi na minha anotação aqui. Quem tomou foi o Paulinho. Isso. Quem tomou foi Paulinho. Paulinho, perdão. Camisa 22. Isso. Peço perdão. Foi. Agora que o Alef tá amarelado. Na verdade, são três cartões. 22, Paulinho. Alef agora com a 8. E o Wesley, Tito, que tinha levado amarelo e depois vermelho. E o Tito. E o Tito. Não sei se é. 30 minutos. O tempo vai passando. Lembrando que essa é uma decisão em 180. Os primeiros 90 aqui em Palmeira. Os próximos em Arapiraca. Vai mudar. Ao vivo. Técnico Rodrigo Fonseca faz mais uma mudança. Entra Anderson Feijão com a 10. Sai Didira com a camisa 19. Bom, é um meia por outro. O Feijão ainda tem um perfil mais cadenciador ainda do que o Didira, né? Eu diria que o Feijão tem um perfil de mais agressividade do que o Didira. Ele tem o fortalecimento do poder de marcação num momento como esse. E aí ele retoma um falso 9, um jogador mais próximo da área num momento como esse. Acho que até uma mudança que traz um asa um pouquinho mais agressivo para essa reta final do jogo. Um abraço para o querido Tainan Melo, ligado na transmissão aqui da FAF TV, o Paulo Antônio e o tio dele, o Leonardo, a Érica Barbosa, o Neto Passos, que está em Maceió, o Edivaldo Ferreira, o Rafael Tener, o Gerailton, o Dailan, o João, pedindo um abraço pro tio dele, o seu Jacinto, aquele Jacinto, tá ligado? Luciano Magno e o Luan Magno, tá lá em Santa Bárbara do Oeste, em São Paulo, ligadinhos na FAF TV. Somos 16 mil aparelhos conectados, meu caro Alberto Oliveira, é muita gente acompanhando. Ó, pessoal em Floripa também, aqui ó, Jaqueline e a Emily assistindo ao jogo. Muito legal mesmo a participação de todos vocês aqui conosco na FAF TV. O Campeonato Alagoano é massa demais. A bola tá rolando e a galera comemorando o apoio da Prefeitura de Maceió com a mesma alegria que comemora um golaço. 32 minutos, olha a chance do Asa, tentativa ali de participação do Edilson, né? Que entrou já tem um tempinho, mas não participou, a bola não chega nele. O Asa tenta com o Paulinho. Esse sim já tinha cartão amarelo. Confundi aqui na anotação. Tem que tomar cuidado ele e o Alef. Trindade. Boa abertura para o Giovânio. Teve falta no caminho, mas o Denis mandou seguir. Tem vantagem. Giovânio se enganchou no gramado. O jogo segue. Luiz Fernando usa o giro de corpo. Conduz com a perna esquerda. Procura a melhor opção. Cobra dos companheiros o melhor posicionamento. A bola chega com o Ítalo Rogério. De novo para o Luiz Fernando. Ibson se apresenta por dentro, ele prefere abrir na esquerda para o Érico Júnior, olhou para a área, cruzamento, Pianissola saiu esquisito, de soco tirou dali, a sobra ainda é do Tricolor. Abriu do lado esquerdo, Érico Júnior de novo, aí nessa altura fica difícil. Todo o asa encaixotado, aí na hora de cruzar ele cruza a meia altura, contra golpe. Paulinho fez uma graça, deu certo. Kellington abre do lado de lá.
recebendo o Edilson. Olha de que forma inteligente o Asa controla o jogo. Ele gira, ele tem a bola nos pés, ele faz a transição em bloco, com jogadores aproximados. É um time maduro, o time do Asa. Pode até perder o jogo, pode não ser finalista, mas é um time maduro nesse sentido. Sabe o que quer, sabe o que está fazendo dentro da partida. Edilson limpou bonito, puxou para dentro, clareou, bateu. Mas mandou fraco, fácil para o goleiro Pedro Campanelli. Alagoano 2024 é massa. É aqui na tela da FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Você viu aí que o Tito teve liberdade, recebeu um bom cruzamento do Giovânio, mas aí testou totalmente sem direção pela linha de fundo. CSE mesmo com um jogador a mais, Alberto, não consegue ser, até ensaiou uns momentos de pressão, bem verdade, teve aquela cobrança de falta, aquela finalização do Ibson, mas depois disso, a coisa não está funcionando legal não. Algo semelhante ao que aconteceu com o CRB ontem contra o Murici. Um time bem montado, um time consistente, um time consciente, tem esse tipo de reação. Com um jogador a menos, ele consegue manter o controle do jogo. E quando ele perde a possibilidade de se defender com eficiência, você ainda tem a barreira do Bruno Pianissola, que foram nos casos da finalização do Ibson Melo, do próprio Luiz Fernando. Então é um Asa que se defende com eficiência e deixa pouca possibilidade para o CSE ter reação forte no jogo ou imprimir um volume de jogo, uma pressão tão grande que o faça ficar mais perto do gol. Aí a opinião, a avaliação do Alberto Oliveira quando a arbitragem marca falta ali em cima do Giovânio. Falta cometida pelo Colina. Giovânio, inclusive, ficou na dúvida, passou por baixo do Colina. Disse, não escutei o apito, não. Vou seguir. Manuel Hortêncio, Jefferson Silva, Rodrigo Max lá no Recife. Todo mundo ligado na FAF TV. Luiz Fernando sempre perigando nos cruzamentos. Aí foi só elogiar, né? De novo, mandou a meia altura, agora foi ele. Fácil pro Colina rebater e mandar pela linha de lado. O Rafa também está lá no Recife, assim como o Neto Silva. O José Renê está em São Paulo, no Jardim Brasil. E o Tênis está escutando ali, ó, o VAR. Opa, é mesmo? Por isso que parou. Lance em revisão. Nada demais. É, fiquem na dúvida o que estaria sendo analisado. É, parece a disputa ali dentro da área que poderia, numa imagem, gerar uma penalidade, algo nesse sentido. Mas seguiu o jogo. É, como os caras têm umas câmeras, estão com todas as câmeras ligadas ao mesmo tempo, todas elas à disposição, né? O celular eu geri aqui. Podem ter observado algo que nós não conseguimos ver. Insiste o CSE. Eita, mas de novo na cabeça do rapaz. De novo. Rapaz, já pensou que falta de sorte, bicho. E foi do outro lado, ó. Ou foi do meio. Foi do outro lado. Mas enfim, ele chegou, olhou desesperado, pensando, rapaz, de novo. Mas tá tudo bem com o Rony Lobo, vem cruzar. Olha, tá tão bem que ele tirou de cabeça essa bola. Arrumou a toquinha, a bola sobra, o CSE tenta. Esquisito ali o passe do Paulinho. Escapa o Kelly, então imprime velocidade com ele o Gabriel. Achou o Gabriel. Vai ter que jogar com a perna trocada. Ele é canhoto, puxa pra dentro. Clareou, tenta sacudir na área pro Feijão. Corte feito. 38 minutos. Reta final de segundo tempo aqui em Palmeira dos Índios. Torcedor tenso nas arquibancadas. Estádio cheio. Talvez um dos grandes números de lotação do Juca Sampaio nessa temporada 2024.
aos 8 minutos o Aleph fez e por enquanto foi isso, tá 1-0 pro Asa. O CSE Valente tenta no cruzamento do Giovani, a bola desvia na marcação, desviou no Edilson, lateral, tem pressa o time tricolor. Luiz Fernando olhou para a área, sacudiu, fácil nas mãos do Bruno Pianissola. Aso Benefícios é parceiro do Campeonato Alagoano, é massa. Com o Aso você tem médico online 24 horas, sorteio de 50 mil todo mês, descontos e cashback em milhares de estabelecimentos e muito mais vantagens. Acesse asobeneficios.com.br e peça já o seu. Aso Benefícios, o cartão completão do Brasil. Peça já o seu. Falando em Aso Benefícios, é hora de abrirmos a nossa votação. O craque do jogo no oferecimento de Aso Benefícios será escolhido após votação da nossa equipe. Para evitar que Paulo Lira sabonete de novo, eu vou conversar com você, Alberto. Hierarquia, rapaz. Ah, sim. Conversa é essa. É, no CSE eu vi o Luiz Fernando como um destaque, um jogador mais efetivo. No lado do Asa, boa partida do Rony Lobo, boa partida do Kellington, mas o meu voto vai para o Bruno Pianissola. Quando o Asa falhou, quem resolve a parada é o Bruno Pianissola. Para mim é ele. Um voto então para o goleiro do Asa, Bruno Pianissola. Paulo Lira, seguindo a hierarquia, agora com você. O Aleph, para mim, foi o grande jogador do primeiro tempo, né? Até falei isso. Segundo tempo meio que se apagou, fez aquele feijão com arroz ali, só na marcação, aquela situação de jogo que é bem natural, que ele é um jogador muito regular. Gostei muito também do Luiz Fernando, o Edinho, enquanto esteve em campo, também se destacou, mas meu voto vai para quem evitou o gol hoje. E eu vou concordar com o Alberto, Bruno Pianissola, o goleiro do Asa. Há quem diga que toda unanimidade é burra, mas essa não tem margem para essa possibilidade. Porque, de fato, o Pianissola foi gigante quando foi acionado, sobretudo depois que o Asa passou a atuar com 10 jogadores em campo. Fez pelo menos duas defesas difíceis e é, com justiça, o craque do jogo, o craque Aso Benefícios. Como importância tática no jogo, inteligência dentro da partida, o meu voto seria do Kellington. Sim. Ele é um jogador importantíssimo porque é o desafogo do Asa de estar jogando com um jogador a menos. E ele encara o desafio, ele dribla, ele segura a bola, ele tira o espaço dos caras, mas o Bruno é decisivo no jogo de hoje, no sentido de fazer algumas defesas que evitaram o CSE quando o CSE chegou com mais força. Saiu o Kellington, camisa 16, entrou o 9, João Cabral. 9, João Cabral já em campo. Kellington, camisa 16, última mudança do Rodrigo Fonseca, técnico do Asa. Bom, parecia que o Rodrigo estava escutando você falar bem do Kellington, e enquanto você falava, ele deixava o campo de jogo. Quase que um aplauso pela televisão. Ele foi importante nesse aspecto tático, se desgastou demais, porque com um jogador a menos é ele que segura essa bola do Asa no contra-ataque, é ele que tenta a individualidade, quebrar a marcação da equipe do CSE. Mas, sem dúvida nenhuma, jogador importantíssimo, inclusive taticamente, para o Asa nessa semifinal. O CSE ainda tenta um empate. O tempo vai ficando curto, o relógio vai disparando. Érico Júnior do lado direito, para cima do Paulinho. Ele faz o passe para o Mel. Mel recebeu, ficou difícil, tenta o cruzamento. A bola desvia e sobra com o próprio Paulinho. E aí o Cabral foi agarrado pela camisa pelo Ítalo. Falta bem assinalada pelo professor Denis Ribeiro Serafim. Erivelton Costa manda um alô para o torcedor fanático do CSE, o grande Jalim. Olha lá ele. Murilo Silva manda um abraço para o Jefferson, ciclista. O Adilson Oliveira narra o jogo. Eu tô narrando. Silva Neide, dona Neide, vai CSE aqui, o Asa vence. Tá dizendo o Joaquim. Joab Barbosa dizendo o CSE passou o segundo tempo todinho quase com um a mais e não se impôs.
Foi falta de imposição mesmo? Foi mérito do Asa? Foi demérito do CSE? Como é que você avalia isso, Alberto? Eu acho que tem muito mérito do Asa. O Asa é um time maduro, um time que não perde o controle do jogo. Mesmo com um jogador a menos, fez as suas duas linhas de quatro, coloca um jogador mais à frente e usa a compactação das linhas para se defender com efetividade. Eu acho que tem mérito do Asa, porque o CSE tentou, mas o Asa foi melhor ao longo do jogo. Tentativa de chute de longe, a bola desvia, sobra no peito do Tito, ele tenta o giro. A bola desvia no meio do caminho, ele pediu um toque irregular. O Rony já falou para ele, disse, foi nada. E o jogo seguiu. De toda forma, lembra você, né? Temos VAR, aquela coisa toda. Na repetição, cara, pedi mão no negócio desse, pô. Pegou quase no solado da chuteira. Fica difícil. Subiu a placa, viu? Foi seis mesmo? Minutos. 6 minutos, portanto, no primeiro tivemos 5, no segundo 6. Com todas as alterações, choque de cabeça e tudo mais. Atendimento, expulsão, o atendimento do choque de cabeça, né? Jogadores com cãibra. Então, acho que está muito bem a arbitragem. É lógico que a gente só deve falar quando o jogo termina. Mas a arbitragem controlou o jogo num clima de rivalidade, num clima de decisão de uma semifinal e sem nenhum senão. Até quando precisou ser mais duro com o cartão amarelo aos 10 minutos para o Paulinho, não teve negociação de, não, empurra o cartão um pouquinho mais para lá. Não teve lance para amarelo, deu cartão. Nas verificações do VAR, muito rápidas. E na expulsão do Wesley, ficou claro da irresponsabilidade do jogador com a reação. Um abraço pro Chico Pinheiro, lá em São Paulo, né? Torcedor do Asa, tá há 30 anos em São Paulo, tá dizendo aqui. O Rafael tá dizendo que tá com os amigos assistindo o jogo numa loja de pesca. Essa loja de pesca tá fechada, que hoje é domingo, viu, o Rafael? Um abraço para você. Vem o CSE. Ítalo Rogério, cruzamento no segundo pau. Giovânio se esforça, evita sair. Opa! Falta em cima do Giovânio. Fosse um passo mais adiante, era pênalti, mas foi bem fora da área. Alagoano 2024 é massa. É aqui na tela da FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Chance de ouro. Agora tem o CSE na cobrança da falta. Ali do lado esquerdo, sempre ele, Luiz Fernando, na cobrança. Só o Edilson na barreira. Cruzou na área, tira, mas tira esquisito. Agora sim, tira com vontade o Paulinho. Insiste, Mel, sacudiu na área. Meu irmão, o cara, de novo, velho. De novo, é a terceira que ele toma e de novo com o Diego lá, ó. De novo, meu irmão, sabe aquele vídeo, tem um vídeo que é lógico, que é uma brincadeira de internet, que é o cara, é o goleiro que leva a lapada nas cobranças de pênalti, né, que a bola bate na cara, tudo aquilo, e ele volta na cadeira de roda pra dentro e a bola continua ainda, é o pobre do Rony Lobo hoje. Essa foi sensacional, né? Mas isso mostra o jogo assertivo que ele faz ao longo de toda a partida. CSE investe, força a bola pelo alto e ele foi perfeito ao longo do jogo, cortando essas bolas, mesmo com os choques de cabeça, mas faz uma partida muito boa o zagueiro Rony Lobo. Rapaz, eu perguntarei mais tarde a Escobar se no regulamento fala alguma coisa de 3 choques de cabeça, tem direito pelo menos a um, sei lá, um toque polifônico de celular. Que é muita coincidência, bicho. 3 vezes no mesmo jogador. Leva 3 lapadas na cabeça durante o jogo. 48 minutos. Luiz Fernando
Acionando o Recife. Recife, Luiz Fernando. Sacudiu no segundo pau. Érico Júnior colocou no pagode. Pediram o toque de mão ali do Feijão. Nada a marcar, segundo deles. Empresta o Campanelli, mata no peito, põe no terreno, deixa com o Diego, dizendo, joga meu filho, bora pra cima. Faltando dois pra acabar, Trindade, Giovânio aberto lá na destra, tem liberdade, prefere conduzir o Trindade, solta pro Ibson Melo, clareou pra dentro da área, caiu, não foi nada, cruzou, Pianissola. Pianissola, o craque do jogo, Azul Benefícios está com ela, sem dar troco, vai garantindo a vitória importante. O Asa está a um empate, caso termine assim, de fazer pela terceira vez uma final de campeonato alagoano seguida, né? O Asa, que já esteve em outras tantas finais, também detentor, terceiro maior detentor de títulos de campeonatos estaduais do nosso estado. E coincidentemente, também largou na frente o CRB, que foi o adversário dele nos últimos dois anos. Escutei um sobe-som, Paulo Lira chamou? Não, eu ia falar justamente o que você falou, vai na bola. Muito bem, Érico, ainda tem tempo, tem segundos, para pelo menos colocar pimenta para Arapiraca na semana que vem. Só que aí faltou força ali no pé do Luiz Fernando, não conseguiu se manter em pé. Recife abre com um passo do lado direito, é para o Giovânio, Giovânio para o Recife, Recife para o Luiz Fernando, ele dá as costas para a marcação, abre com um passo do lado direito, ei, Giovânio escorregou, mas deu certo, segurou a criança, tocou, vai acabar o jogo assim, viu? Cruzamento na área, tira Rony Lobo e sua toquinha, a sobra de bola é com o Diego, o homem que deu a toquinha pro Rony Lobo, segurou de perna direita, fez o passe para quem conseguiu encontrar o Mel, acionou o Ibson, opa, caiu, ele tá se contorcendo. Peraí, mas aí é o quê? Ela é dizendo, peraí que eu tô com cãibra, não me dê cartão? Ou veja o lance e confirme que foi pênalti? Vamos ver no replay. Sei não, hein? Sei não, hein? Tem uma alavancazinha ali, tem não, Beto? Eu acho que o Ibson atrasa demais, ele espera o contato. Ele busca, inclusive, a passada esperando o contato, mas está sendo revisado para se ver qual é a definição. É, que há um contato do jogador do Asa, esse lance me parece que existe o contato. Agora, se é um contato necessário para a queda do Ibson, a projeção do Ibson, são outros 500. É isso que o VAR vai identificar nessa revisão. Exatamente, porque... viu, Alberto? E o Denis já fez todos aqueles sinais que está ouvindo o VAR, está aguardando aí a sala de árbitro de vídeo. É aquela coisa, o protocolo fala o seguinte, o lance está sendo revisto pela equipe do Laranjeira, aproveitando e abraçando o nosso querido Davi Sabastano, Davi Vídeos, que está acompanhando o jogo. E é o seguinte, a rapaziada tá aqui falando, ó, Denis, aconteceu assim, assim, assado. Eu sugiro que você vá olhar o lance. Caso seja essa recomendação, o Denis vai pra tela, vai assistir ao lance nas mais variadas percepções pelos ângulos das câmeras e toma a decisão se vai marcar ou não a penalidade. Por enquanto, ele segue ali ouvindo o que a rapaziada tem a dizer. E o torcedor está gritando aqui, do CSE, é claro, eu quero ver o VAR. Mas quem tem que ver é o Denis, não a torcida, né? Vamos ver. Segue Denis Ribeiro Serafim, ouvindo as orientações de Zé Ricardo Laranjeira e equipe aqui. Ele vai lá ver. Ele vai ver. Fez o sinal do VAR. Cara, a impressão é de que, por mais que haja um atraso de passada, há uma certa situação de atabalhoamento, se é que eu posso dizer assim, me parece, do Benê. É, que há um toque do Benê, isso é claro. É,
a projeção do Iverson, do Ibson, é que vai dar essa possibilidade ou não de você definir pelo pênalti. Porque há um pisão no pé direito do jogador da equipe. Olha lá, e é no momento que ele dá o tapa na bola para arrumar o corpo. Olha lá, ó. Como ele tá com um contato na bola e depois ele tem um pisão. Olha lá, vai soltar a imagem, ó. Eita. Nesse lance, friso da imagem, me parece claramente a questão da penalidade. É, porque o Ibson de fato atrasa, mas o atraso me parece que é na tentativa de dominar a bola, que dá uma escapada dele, né, pelo gramado, aquela coisa toda. Vamos lá ver, acho que o Denis tomou a decisão. E pênalti! Senhoras e senhores, no apagar das luzes, tem pênalti para cobrar o CSE. Eu falava, tinham segundos para acabar. Segundos para acabar. E o Benê foi para a jogada com o Ibson Melo. Pisa, alavanca, comete falta no entendimento da arbitragem. Lance que no primeiro momento não havia sido marcado. Talvez o Denis não tivesse a confiança do melhor ângulo para visualizar a jogada, mas tem VAR, tem um assistente de vídeo que chamou a atenção do árbitro, viu, reviu, viu novamente. Disse, vai lá ver, ele foi lá ver. E nesse pisão do Benê, o pênalti em cima do Ibson Melo foi marcado. Luiz Fernando é quem tem a responsabilidade. É cobrar e acabar. Não há mais tempo de nada a não ser a cobrança do pênalti. Luiz Fernando, camisa 10 às costas, já fez gols de pênalti na competição. Olhares atentos para a bola. Serafim autorizou, parou, foi, bateu! No finzinho do jogo, foi pra ela com muita categoria, bola do lado, Piani sola do outro, firme de perna esquerda pra empatar a semifinal, pra ir deixar tudo ainda mais aberto lá em Arapiraca na semana que vem, pra colocar pimenta nesse clássico que movimenta o Agreste. Luiz Fernando empata o jogo agora no Juca Sampaio. Um pro CSE, um também pro Asa. Ou Alberto Oliveira, que jogo! Pelo que já fez na temporada, ele encarou um goleiro que é temido pelos pênaltis que já pegou na temporada. Iguala o jogo e volta com mais consistência para a briga por chegar à decisão. Escapou de perder o jogo em casa, literalmente no último lance da partida. É, exatamente o último lance da partida. Foi só sair que Denis Ribeiro Serafim apita o fim do jogo. Acabou a parada no Juca Sampaio. Um pro CSE, o famoso gol do apagar das luzes. E outra, eu vi que ele fez um kamehameha ali em comemoração. Homenagem a Akira Toriyama, né, o autor de Dragon Ball, que nos deixou essa semana. O homem marcou a infância de muita gente. Essa geração dos anos 90, toda ela cresceu vendo Dragon Ball. E o kamehameha foi uma justa homenagem. Que coisa! Que coisa esse jogo no Juca Sampaio. Um para cada lado. Tá aberta a decisão por uma vaga na final. Em Arapiraca, semana que vem, o bicho vai pegar no Coraci.
antes, vamos conversar com o Paulo Lira, ele que está à beira do gramado. Olha a efervescência quando abre o microfone. Vamos do Paulo lá, né? Lira. Já mandei chamar aqui o Bruno e o Ibson. Ia entrar de novo, fez a jogada do pênalti, mais uma vez jogou muita bola. A torcida está aí lhe reverenciando. E resultado importantíssimo no finalzinho, é clássico, tudo para decidir lá no Fumeirão. Boa noite. Um gol importante, né? A gente sabe da dificuldade que foi o jogo. O Asa praticamente não criou, fez um gol, se retrancou. Eles queriam fazer esse jogo para levar a decisão para lá. A gente queria a vitória, infelizmente não veio. Mas continua 0-0. Temos agora o segundo jogo, que eu tenho certeza que a gente vai se impor. E se Deus quiser, a gente vai sair com essa classificação, que é importante. Resultado justo, então, na sua visão? No meu ver, no segundo tempo, o CSE criou mais chances. É lógico, eu sabia que o Asa estava com um jogador a menos. Mas a gente sabe tratar de um clássico. O Asa também vem aqui, fez um grande jogo defensivamente. Ele sabe que a gente ia se impor dentro de casa. Mas um ponto é importante. É como eu falei, 0-0. Agora o jogo é lá em Arapiraca. E a gente vai brigar para conseguir, se Deus quiser, aí essa classificação. Valeu, capitão Ibson Melo, autor aí, autor da situação de jogo, né? Do gol do seu time no finalzinho. O Bruno deve estar chegando por aqui para receber o nosso troféu. Cadê ele? Olha ele lá. Lá vem o Bruno, esbaforido, cansado também, né? Não é pra menos, né? Depois de tantas defesas e tanto, chegou meio cansadão também, né? Cansadão, a torcida gritando muito aqui, a gente vai ter que falar no pé do ouvido, Bruno. Bruno, primeiro pega teu troféu, mais um, né? O Azo, cartão Azo Benefício, por todas as defesas que foram feitas, pelo time, pelo que você jogou hoje, a importância desse troféu e também desse resultado, até porque vai ficar tudo definido lá no Fumeirão. Boa noite. Boa noite. Primeiramente, agradecer a Deus por mais um troféu. Toda a honra e toda a glória é dada a Deus. E dizer que estamos mais fortes do que nunca. Fomos guerreiros hoje aqui. Na minha opinião, uma arbitragem muito duvidosa hoje. Não quero entrar no mérito e falar de árbitro, mas todo lance era para o CSE, todo lance duvidoso para o CSE. Foi muito complicado essa arbitragem hoje. Conheço o Denis há muito tempo, mas quero falar da premiação. Agradecer aos companheiros também que lutaram muito hoje aqui e convidar a nossa torcida. Domingo que vem na nossa casa e vamos mais fortes do que nunca. E esse troféu, mais um, né? Eu lembro que eu te entreguei um lá em Penedo e você falou que o Didira tinha te ajudado. E hoje, esse troféu é mérito de toda a equipe e também dessa situação, né, Bruno? Porque esse empate também é importante, porque estava jogando fora de casa. Tanto é que eu estou aqui falando no teu ouvido, porque a torcida não deixa. Isso também vai acontecer lá no Fumeirão. Sim, sabemos que nossa casa é um caldeirão e nós vamos usar isso. Eles fizeram a festa deles aqui, agora é a vez da gente encher nosso estádio, fazer nossa festa, nosso caldeirão. E mais uma vez, dedicar esse troféu a todo o elenco que lutou muito hoje. Fomos guerreiros com um jogador a menos o segundo tempo todo. Vale a pena frisar toda a luta, toda a garra desse time aí. E pedimos mais uma vez o apoio do nosso torcedor para domingo lá a gente encher nosso estádio e lutar por essa classificação que é muito importante para nós. E assistir tudo aqui na FAF TV, levanta teu troféu. Tá aí, ó, craque do jogo, cartão Azul Benefício. Mais uma vez o Bruno, que pega muita bola, salvou o Azul, inclusive, aqui. Por isso que tá levando esse belo troféu. Bruno, do Asa, o craque do jogo, vai com você, Henrique. Beleza, muito obrigado ao Paulo Lira, com os registros no gramado do estádio Juca Sampaio, com a entrega do troféu ao Bruno Pianissola. Reclamou da arbitragem? Não sei. Não, assim, é um lance que você vai, com certeza, num primeiro momento, reclamar porque você está ganhando, você está fora de casa, é semifinal de campeonato, é clássico. Mas, contra fatos, é difícil argumentar. Talvez ele, revendo o lance, tenha uma outra ideia. Aqui no chat do nosso YouTube, da FAF TV, muita gente dizendo, foi pênalti, não foi pênalti. Tem gente que diz que não foi, diz que o Asa foi prejudicado. Enquanto a gente vê os melhores momentos, né? Você já viu aí o gol do Aleph. O que dizer desse jogo, desse clássico, desse primeiro duelo de semifinal, que teve ingredientes mil, meu caro Alberto Oliveira, do começo ao fim? Acho que quando o Bruno fala de arbitragem, ele até depois interrompeu a fala de arbitragem para falar do troféu que ganhou.
Mas eu acho que quando o Bruno fala da arbitragem, eu sinceramente não vi um jogo onde o árbitro da partida ele trabalhou, orientou um jogo mais voltado para o CSE. Eu acho que as situações que aconteceram dentro do jogo, por exemplo, a expulsão do Wesley, não há o que contestar. É um jogador que claramente é expulso por uma ofensa em relação ao árbitro. Então ele toma o cartão amarelo. Depois que ele toma o cartão amarelo, ele intensifica as ofensas e recebe o cartão vermelho. E é isso que diz a regra do jogo. A regra do jogo não diz de você passar a mão na cabeça do jogador por conta disso. E o pênalti é um pênalti, é um lance para literalmente você defini-lo no VAR. Na transmissão, no lance comum, na velocidade do lance, ele não dá a impressão de que você tenha esse tipo de avaliação. E quando vem a avaliação, que, aliás, demora pouco, você tem uma decisão tanto do VAR quanto do Denis Ribeiro Serafim de forma rápida e objetiva, isso é mérito também da arbitragem, e isso também oficializa o que aconteceu no lance. Então, assim, o Bruno tem todos os méritos do jogo, indiquei-o como o melhor jogador em campo, mas não acho que há razão nele nessa situação, no questionamento que ele faz em relação ao arbitragem no jogo de hoje, meu caro Henrique Pereira. Domingo, Coraci deve ficar pequeno, né? Pequeno, porque é clássico, é rivalidade, é a perspectiva de você ir para uma decisão e, sem dúvida nenhuma, isso tem um peso. E vamos ver quem é o time do interior que vai para a decisão nesse confronto, porque você tem um time do interior já garantido na decisão e até pode ter uma decisão como festa do interior ou com o CRB aumentando aquela... Sabe aquela coisa que você estava dizendo? Ó, já são 10, são 11, são 12, são 13, 15 pessoas, 15 mil pessoas assistindo a nossa transmissão. O CRB está nessa contagem de finais, né? Então vamos ver se o CRB mais uma vez consegue isso de chegar a mais uma decisão. Então é isso. Próximo sábado, parada em Maceió. Próximo domingo, decisão em Arapiraca. São jogos de volta das semifinais do Campeonato Alagoano 2024, que é massa, que você acompanha também aqui na FAF TV. A gente vai ficando por aqui, agradecendo demais o carinho de todo mundo que esteve conosco na nossa transmissão. Foram mais de 16 mil pessoas simultaneamente nos acompanhando, muitos os comentários, infelizmente é humanamente impossível ler todos, mas os que eu pude, eu dei aquela força, eu dei aquele recado. De toda forma, deixo aqui o meu muito obrigado pela interação de todos, a quem elogiou, a quem criticou, a quem tirou onda, a quem tentou deixar o narrador em maus bocados com aquelas pegadinhas dos trocadalhos, né? Do Carilho. E a você, claro, razão maior do nosso trabalho, o nosso carinho. Um abraço para toda a nossa equipe técnica também, os nossos repórteres cinematográficos que tomaram sol danado, mas tava todo mundo coberto, né? Nosso Paulo Lira, que também só tava no sol quando tava no ar, quando não, ele tava na coberta. Ao Alberto Oliveira, a nossa equipe de direção, a todos os técnicos, o nosso muito obrigado. Até a próxima. Final de semana que vem tem mais Campeonato Alagoano é Massa, aqui na tela da FAF TV.
foi dada a largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet.